Boa noite, galera do Bolados. Saudações! Hoje, opa! Presença ilustre aqui. Cara, só pra gente ter dimensão do jogador que esse cara aqui foi. Pedrinho Vicençotti. Pô, só pra gente ter dimensão, ele tava no grupo da lendária Seleção Histórica de 82. Só de estar nesse grupo, já mostra que o cara é especial. Tá num nível esse ali. Esse tá em outro patamar. Esse tá num nível ali que só de estar ali, pô, jogou no Palmeiras, jogou no Catânia, jogou no Vasco, jogou no Bangu, Portuguesa quando era menor, né? Exato. Mas, cara, só, assim, fala assim, seleção de 82, você já mostra o patamar que o cara tá ali, o cara ali é outro nível, tá, pô? Então, Pedrinho, muito obrigado aqui por você ter seu tempo para conversar aqui com a gente. Vamos aqui dar rodada de boa noite da galera. A gente termina com o Pedrinho e cai dentro da resenha. Beleza, galera? Iniciando, para a gente seguir o fluxo. Então tá bom. Então, primeiramente, eu quero desejar uma boa noite para todos. Boa noite para a galera do chat. Já pedindo logo, quem não colocou like, coloca o like aí. Se inscreve no canal. Hoje, como o Darlan falou, é uma noite muito especial para os Bolados. Nós estamos aqui com o Pedrinho Vicençotti, um cara cheio de história. Vai compartilhar aí bastante coisa com a gente, né? Da experiência dele dentro e fora do gramado, né? Um cara que tem aí uma vida dentro do futebol, né? E vai ser muito legal falar isso com ele. Por falar na vida dentro do futebol, na vida particular, ele acabou de ser vovô. Então, os parabéns para o mais novo vovô da área aí, que é o Pedrinho. Muito obrigado. E também eu gostaria de aproveitar, não podemos nunca esquecer de quem nos ajuda. O Pedrinho está aqui graças à ajuda do nosso grande amigo André, do Museu da Pelada, ao quem eu quero mandar um grande abraço e um agradecimento. O André fez o meio-campo aqui com o nosso amigo Pedrinho, que está aqui sempre... Pedrinho sempre muito gentil conosco, a gente ajustou aí, ele estava nesse momento vovô, né? Então se ajustou ali tudo direitinho, mas hoje está nos dando aí o prazer da presença aqui. Uma boa noite, Pedrinho, boa noite, Bolados, boa noite, chat. Vamos lá, Queiroga, meu amigo vascaíno. Fala aí, galera, boa noite a todos, boa noite, Ernesto, Júnior, Darlan, Tony, Rafa, ao Leandro aí, o nosso novo membro aí, do nosso grande glorioso aí, que estava precisando aqui de um representante também, e um especial... O Tony já vascou. Já de cara. Ele coringou mesmo, coringou. Se aguente aí, coringou. Aí, tá? E é o Pedrinho que passou pela grande seleção do Vasco da Gama, tá, Pedrinho? Você realmente representou bastante, tá, no excelente clube de regatas Vasco da Gama. Quero dar uma boa noite aí à galera do chat, já que já está aí conosco, tá? Os bolados estão aí. Família vascaína, vamos embora, vamos acreditar que está sendo possível. Vamos ver se a situação se reverte. E vamos aí conversar muito com o Pedrinho aí sobre todas essas histórias que ele tem para contar para a gente. Valeu! Segue aí. Deixa eu puxar aqui. Boa noite, bolados! Boa noite, boladas! Boa noite, querido Pedrinho! Prazer, uma honra tê-lo aqui conosco. Boa noite, galera do chat! Boa noite, a nação, saudações rubro-negras, outro patamar, e estamos chegando, hein? Esse ano, ó, vamos com tudo, papá geral. Boa noite, Ernesto, meu querido porquinho ladrão. Boa noite, Darlan, meu Rufus. Boa noite, Queiroga. Boa noite, Tony, o homem do petróleo infinito no Corinthians, que não sabe de onde veio o petróleo. Não sabe. Boa noite, Rafa, que estava mascarado, que agora é meu fornecedor, obrigado. Os craques daí vêm para cá para serem campeões e felizes. E boa noite também, enfim, a um botafoguense aqui na bancada. Grande Leandro, obrigado pela presença. Hoje, com a honra de também ter Pedrinho Vicençotti aqui na nossa bancada. Tamo junto. Passo a bola para o Tony, depois Rafa e Leandro dá o salve de vocês. Boa noite, bolados. Boa noite a todos, boa noite aos amigos do chat. Ô, pessoal do chat, é para dar like, não dislike não, hein? Vamos aí, só like. Pedrinho, agradecer a sua presença aí, por
compartilhar conosco aí, isso vai ser muito enriquecedor. E, cara, estamos aí na jogada, o Corinthians não merecia aí perder do Bragantino, mas... Ganhar. Quem tomou... Empatou, rapaz. Tomamos asas e empatamos, mas não merecia não, foi um jogo bom, cara. Foi um jogo, tirando a brincadeira de lado, foi um jogo bom, bom mesmo. Os dois lados aí correndo, um jogo de, por, digno de Premier League. Mas vamos que vamos. Santista, fala você aí que só vai jogar daqui não sei quanto tempo aí. Eita, tamo, vai que vai. Estamos invicto, final de semana invicto. Boa noite, galera. Ernesto, Jaldi, Darlan, Tony, Pedro, prazer. Muito prazer, obrigado pela presença. Faço das palavras do Tony a minha. Importantíssimo você estar aqui com a gente, viu? Leandro, seja bem-vindo. Vamos que vamos, galera. Boa noite, galera do chat. Bora! Fala, galera. Boa noite. Muito obrigado pelo convite. Pô, que prazer começar aí com essa galera tão boa e o Pedrinho aí. Pô, maravilha, maravilha. É uma honra estar junto com só fera e representando o Fogão. Tô de olho aqui, ó. Tô acompanhando Curitiba e Remo, hein? Curitiba e Remo, que interessa diretamente pro meu Fogão ali, que se embananou todo nessa última rodada. Tamo junto, galera. Desculpa. Fala aí. Tá tranquilo, tá tranquilo. Desculpa. Vasco vai subir o Vascão. Vai, pô, claro que vai. Vai, em 2021 para 22, com certeza. Leandro, vai subir esse ano, vai subir esse Leandro, ano. Leandro, deixa eu falar uma coisa para você, Leandro. Isso, ó. Lá vem vai, pedrado. Você tá no lugar da Elza Soares, viu? É importante você estar aqui, viu? Eu tava comentando que foi difícil achar um botafoguense com menos de 80 anos, né? Mas me encontraram aí. E o Santista também, aproveita, não deixa esse cara aí, Leandro. Tá nele também. Times véio. De preto e branco, nossos times são tão antigos, tudo preto e branco. Tamo junto. É isso aí. Isso, vamos deixar o Pedrinho dar o boa noite dele, vamos começar essa resenha, que eles falaram muito. Não, falaram, foram rápidos. Já vi que a galera aí se comunica com rapidez. Boa noite a todos, né? Vou generalizar. É um enorme prazer. Obrigado aí pelos elogios, né? E, enfim, a gente está começando aí uma transmissão aí que com certeza vai ser agradável e vamos aproveitar aí para ter um monte de like aí nessa transmissão do Bolados aí. Boa noite a todos, amigos. Boa noite a todos. Valeu, Pedrinho. Show de bola. Vamos lá. Vamos começar... Começa você, Ernesto. Com você, com o Palmeiras. Exatamente. Eu queria começar com uma pergunta que um grande palestrino, um amigo meu aqui, participa de um grupo de WhatsApp bastante importante de palmeirenses aqui. Ele encaminhou uma pergunta para você, ô Pedrinho. Eu vou exibir ela aqui agora. Vamos lá. Boa noite, Ernesto. Boa noite, Pedrinho. É um prazer participar do programa. Olha, eu queria perguntar para você sobre aquele jogo que você esteve, inclusive fez um gol e foi capitão, e era capitão, contra o Flamengo lá no Maracanã, que ganhamos de 4-1. Como é que foi aquele jogo? Conta para nós. Que a imprensa tirava todo o pelo do Palmeiras antes do jogo, e quando acabou o jogo a imprensa teve que se render a nós. Conta pra gente, um abração, gostava muito de você e obrigado por ter representado muito bem as nossas cores. Um abração para vocês. Seu Pisani, grande palmeirense, ilustre palmeirense, fez essa pergunta para você, Pedrinho. Pois é. Não, ele foi buscar lá uma partida muito importante, né? Essa partida realmente ficou na história. Era uma quarta de final de Campeonato Brasileiro. E, enfim, chegamos no Rio de Janeiro. Maracanã ainda era o Maracanã antes da raiz, né? Então, era 140, 150 mil torcedores. E foi uma partida realmente... O Palmeiras já de tele, né? E dispensa qualquer tipo de comentário a nível de treinador, né? E, enfim, chegamos no Rio de Janeiro, todo mundo dando como certo, era o início do... Isso foi em 79?
Então, era o início dessa formação do grande time do Flamengo, né? E depois, dali para frente, mas já tinha essa turma, aquela turma toda, né? Andrade, Adílio, Zico, Júnior, enfim, por aí vai. E é isso, nós ganhamos de 4-1. Eu fiz o terceiro gol, bem lembrado aí pelo nosso amigo Pizzi, né? Pizzani. Assim, e o que ficou marcado para mim nesse jogo foi que nós voltamos em seguida para São Paulo, entendeu? Acabou o jogo, euforia, tudo mais. A torcida, né? Não, simplesmente o aeroporto de Congonhas, com a torcida, invadiu a pista do aeroporto de Congonhas, foi a pista. E nós fomos com uma carreata até o Parque Antártica, do aeroporto até o Parque, a torcida do Palmeiras de carreata, chegamos. Enfim, parecia que a gente ia ganhar a Copa do Mundo, mas foi uma partida realmente memorável. Claro, porque o Flamengo, né, os relatos falam isso, né, que o Flamengo já tinha comprado passagem lá para o Sul para jogar contra o Inter, né? Aí depois pegou aquele Inter de Falcão, se eu não me engano, Dario, tudo mais. Aquele time era demais, né? Time muito forte, e muito forte. Eu acho que a final, na verdade, acabou sendo Inter e Palmeiras, entendeu? Porque depois, do outro lado, estava o Vasco e o Guarani, que já não era o mesmo Guarani de 78. De 78. Entendeu? Então, assim, o primeiro jogo contra o Inter foi em São Paulo, foi 3-2 para o Inter. Acho que o Falcão deve ter feito a melhor partida da vida dele. E realmente... Morumbi lotado, né? Nesse período aí o Palmeiras estava ganhando os jogos de 4, de 5, o Tele não queria saber, entendeu? Ele queria jogo. Então, e o Palmeiras entrou no ritmo de jogar para ganhar e convencer e fazer gol. E essa partida foi muito, apesar do Inter ter feito uma grandíssima partida, foi muito parelha. E lá no Sul foi 1-1, e nós tivemos até o final do jogo buscando ainda para tentar ganhar e ir para a final. Eu confesso que eu não olhei, eu era muito pequeno, eu tinha 5 anos ainda, mas aquele jogo de 70, aquela campanha de 78, você já estava, não estava? Já estava. Já estava do brasileiro, já estava, né? 78 já estava. Foi o ano que eu subi profissionalmente. Exatamente, que você sobe da base do Palmeiras, você passou pela Portuguesa, vai para o Palmeiras, né? Aí você sobe da base. Da base no Palmeiras, exatamente. Exatamente. Deixa eu emendar então, Ernesto, na pergunta, naquela que eu te contei. Uhum. O Pedrinho, é o seguinte: você subiu para o Palmeiras, você veio da Portuguesa, correto? Sim. Eu ouvi uma história, conta ela aqui para gente. Como é que foi o primeiro lance, assim, quando tu entrou, o primeiro parada. Estreia contra o Corinthians. Estreia contra o Corinthians, primeira parada que rolou. Quando você, naquele do jogo que você estreou com o Corinthians. Primeira jogada, você perdeu o cabaco. Não, na verdade não foi contra o Corinthians. A minha estreia foi contra o Botafogo em Ribeirão Preto contra o Sócrates. Ah, Sócrates estava no Botafogo. Não, tem pé e cabeça a tua pergunta, assim, porque foi uma coisa que ficou marcante. Entendeu? Porque foi minha estreia. Eu, do nada, de terceiro, porque lá tinha Zeca, tinha Vacaria, tinha uns jogadores, tinha uns bons laterais no Palmeiras. Só que coincidiu que todo mundo machucou e eu tinha sido emprestado para o Nacional, que é do outro lado da estação, né? Lá da Água Branca, para eu ganhar tempo. Enfim, aí, como machucou todo mundo, o pessoal foram me buscar. Eu peguei o trem, saí de Santo André, peguei meu trenzinho e fui lá para fazer o treino Nacional. Quando eu cheguei lá, tinha um diretor do Palmeiras, Nelson Duque. Me esperando. Nelson Duque, depois Nelson virou Duque. Presidente. Aí, lembro dele. Me esperando, falou assim: Pedrinho, você vai voltar pro Palmeiras. Eu falei, mas como assim? Eu acabei de jogar o primeiro. Não, vamos rasgar tudo aqui, você vai para lá. Rasgaram e eu fui para lá. Já fiz o coletivo no time titular. Quer dizer, foi com o Jorge Vieira. Nisso o Vacaria não recuperou. Eu treinei na sexta-feira no time apronto para viajar para Ribeirão Preto. E eu fiquei... essa história que o Dalan está lembrando é porque depois o próprio Sócrates, uma vez, eu comecei a sacanear o Sócrates, porque a minha primeira jogada como profissional foi essa mesmo que eu vou contar. Começa o jogo, bola fica na área do Palmeiras, não sei o quê, ainda tinha o Testo jogando na ponta direita do Botafogo, que era... jogou no São Paulo, era um cara, cascudo, né? Aí que os caras falaram? Porra, tá estreando um moleque aí no Palmeiras, um tal de Pedrinho, vamos jogar tudo em cima dele, porra.
claro, né? Aí a primeira bola bate e rebate, bate e rebate, ela cai no meu pé, na frente da pequena área. Nossa! Aí o Sócrates veio, abriu aquelas pernas para me dar um abafo, eu dei uma caneta nele e saí jogado. Dali para frente, eu falei, ah, não tem erro. E aí eu passei uma década sacaneando o Sócrates dessa jogada. Ele falou, pô, e a gente deu... E ele que me contou, então, a gente combinou, dá todo mundo em cima de você e tal, tal, tal. Então é essa a história que o Dalan lembrou. Mas não foi contra o Corinthians, foi contra o Botafogo de Ribeirão. Foi contra o Botafogo, mas você tem um dos seus primeiros jogos foi pelo Palmeiras, foi contra o Corinthians e Presidente Prudente, não foi? É, aí eu já não tô lembrando. É, segundo meus estudos, foi isso aí. É, eu já essa eu não lembro de Presidente Prudente contra o Corinthians, eu não lembro. Agora voltando à final de 78, você marcava o capitão, é isso? 78 marcava o capitão. Capitão. Aquele time do Guarani realmente era um time diferenciado, né, Pedrinho? Embora o Palmeiras também, pô. Renato. O Palmeiras era um timaço, mas aquele Renato Zenon, careca, capitão. Exatamente. O time era muito forte. A defesa deles também. Muito forte. Gomes muito forte. Era o um zagueiro. Isso. Bozó. Bozó. Exatamente. Bozó, que eu lembro era do Chico Anísio. Eu só lembro do Chico Anísio. Era o único Bozó que eu lembro. Eu acho que o Chico Anísio se inspirou nesse aí, viu, cara? Porque esse aí era bom também. Time muito era bom. Time muito bom. O Bozo, né? Até hoje. É. Agora, O que é isso, Tony? Não vamos entrar em política aqui. Agora, ô Pedrinho, e você mencionou aí o grande mestre Tele Santana, né? Você foi comandado por inúmeros treinadores, você já falou aí do grande Jorge Vieira, mas o Tele foi o melhor técnico que você teve ou teve algum outro que você acha que superou o Tele? Ou para você foi mais importante? Não, importantíssimo para mim, sem dúvida, Tele Santana. Mas, assim, para mim o Tele Santana é o melhor treinador que o Brasil já teve. Entendeu? Se a gente for buscar aí determinadas situações, o Guardiola já falou isso, entendeu? E o Guardiola se inspirou no Brasil de 82. É verdade. Então, até hoje se inspirou. Até hoje. Exatamente. Então, e como eu... O Tele simplificava muitas coisas. Ele não fazia palestra. O Tele treinava o time... E a filosofia dele era espetacular, porque ele só exigia de você o que você tinha de bom, entendeu? Então ele montava o time como? Pô, o Pedrinho lá apoia bastante. Pô, o Pires é o cara que marca mais. Pires, você vai cobrir o Pedrinho, entendeu? Aí ele cobrava do Pires me cobrir e ele cobrava de mim que eu tinha que atacar pra caramba, entendeu? Então ele não tinha isso, ele nunca ia cobrar de mim. Porque, de repente, eu não cheguei numa cobertura e tal. Ele falou, só, você foi 10 vezes, tem que ir 20. Então, e ele fazia isso posição por posição. E a posse de bola do Tele era uma posse de bola produtiva. Ele fazia rodar, entendeu? Não é aquela posse de bola, hoje em dia é uma posse de bola... Que não ganha nada, né? Não ganha nada. Mas ele não. Ele fazia todas as jogadas por um lado, não deu, volta. Mas já começa pelo... Vai, tenta, entra. Não deu, volta de novo. Mas, enfim, lateral. E os dois? Não é que lateral ia só um. Na cabeça do Tele, um lateral apoiava e o outro já começava com essa bola virada e o cara já saía. Então, O outro era o Rosemiro, do outro lado. Isso aí, entendeu? Então, a tática do Tele, eu vejo hoje o Guardiola, o time do Guardiola, eu lembro do Tele, assim, para mim é claro que eu convivi e sei o que ele pedia para fazer. E eu vejo que o pessoal do City hoje faz aquilo que o Tele mandava a gente fazer. Era gênio, cara. Ou característica, né? Deixa eu aproveitar e perguntar, Pedrinho, quando você iniciou a carreira, você já tinha uma posição pré-definida de onde você gostaria de atuar, ou isso veio com o tempo naturalmente? E se você tem algum ídolo que o fez, de repente, ser propenso a algum tipo de posição em campo? Então, na verdade, Jaldir, eu de garoto, quando eu fui fazer minhas peneiras lá em Santo André, eu fui criado em Utinga. E lá tinha um time chamado Universo.
E eu fui fazer peneira nesse time universo, né? Aquelas coisas normais, né? Tinha o que mais tinha era campo para né? de jogar pelada e tal. Hoje, infelizmente, a gente não tem mais. Era de Santo André esse time universo? Era de Santo André, para ser mais exato, de Utinga. Ah, de Utinga. Então, eu fui. Da Tintas Universo, não? Não, não, não. Era o nome do. Era perto da Laminação Nacional de Metais, ali, Utinga. Ah, ali, tá. Ali, tá. Aquela área tá. Ali. Tá. Então, eu jogava bola com meus amigos e eu jogava bem, né? Sim, jogava bem com meus moleques, meus amigos lá, meus amigos de 11 anos, 12 anos. Né? Pelada, se eu não chegasse no paro ímpar, ninguém deixava eu jogar, que não deixava eu entrar nem para um lado nem para o outro. Era tipo assim. E eu jogava do meio para frente, tipo meia, entendeu? Teoricamente, nas peladas, né? Estou falando de pelada. Sim, então, quando eu fui fazer essa. Aí um amigo meu falou assim: pô, Pedrinho, eu tô jogando nesse time universo, que disputa campeonato, vamos lá. E sexta-feira tem uma peneira lá. Aí eu falei: ah, eu vou. E fui. Cheguei lá, tinha gente pra caramba. Então, o Roberto Bonora, lembra do Roberto Bonora, que foi até treinador? Chegou a treinar times até profissionais, Santo André, inclusive. Ele era o treinador desse time amador. Ele era desse time amador. Então, o que fazia? Chegou lá... do radar, daqueles caras lá, sei. Isso aí. Aí, o que acontecia? Como tinha muita gente para fazer peneira, muita, eu ficava, quando chegava assim, meia esquerda, eu levantava a mão, levantava mais 30. Aí, escolhia um, vai você. Aí, pô, aí... Na quinta vez que eu levantei a mão e ele não me via, quando ele falou ponto esquerdo, eu levantei também. Aí, eu fui de ponto esquerdo. Só que com... 10 minutos de treino, ele chegou em mim e falou assim, tipo, você tá aprovado, né? E aí, tinha jogo no sábado. Ele falou, e amanhã tem um jogo, você não tá inscrito, mas eu quero que você vá lá e tal, tal. Resumindo, quando chegou lá no outro dia, faltou o lateral esquerdo. E ele deu um jeito de me inscrever nesse campeonato, nesse torneio lá. E eu joguei de lateral esquerdo e joguei bem. Aí ele falou, você é lateral esquerdo. E dali eu fiquei lateral esquerdo. Por isso que eu tinha esse lado ofensivo, quando ainda não era lateral, ainda não era tão ofensivo, ainda era como agora, né, antigamente. Então foi um pouco por isso. A posição veio meio que por acaso. Entendeu? Na verdade, foi... Como a maioria, né, Pedrinho? A maioria, né? Tem muita gente que, inclusive, nem sabe. O Adriano Imperador no Flamengo era lateral. Sim, eu sei. O Adriano era lateral na base e foi... Eu vi ele jogando de lateral esquerdo no Flamengo. Eu vi ele jogando de lateral esquerdo. Se eu não me engano, o Moser era atacante e depois foi baixo, voltando, e terminou na zaga. Ah, isso acontece muito, né? Acontece muito. O Cafu, antes de virar... Quem, pra variar, o Cafu virou lateral por causa do Tele Santana. O Cafu, na base do São Paulo, ele era volante. Eu lembro do Cafu jogando Copa São Paulo como volante. Até mesmo para ganhar espaço, né, Pedrinho? Na equipe, acaba sendo adaptado em alguma posição, né? Para ter mais chance, né? Pois é. Fora do contexto, nosso querido Kleber Monteiro, que faz parte aqui dos Bolados, está falando, Pedrinho, continua gostando de bife à cubana? E tá rindo aí, muito. Ah, ele mandou aqui, ó, comigo, ó, tá, figurinha que ele tem tua lá. Ele aí acabou de mandar lá. O card. Porque ali atrás tá escrito algumas coisas do que o cara gostava, entendeu? Exatamente. Nessa figurinha. Ele tá com figurinha na mão. Isso aí. Deixa eu fazer uma rodada aqui, galera correr, pergunta. Só antes de fazer essa rodada, só um para não perder o gancho do negócio. Você mencionou aí o Pires, né? A gente está em fase final para anunciar o Pires conosco aqui também. Não é esse Pires, não, viu, seu Carlos Tone, seu fanfarrão? Mas não é o Pires da Mota também, não, do Flamengo, não. Também, né, não é o Pires da... Pelo amor de Deus, é outro patamar aqui, realmente, aqui é outro patamar mesmo, sem dúvida. Você jogou no Pires, com o Pires no Palmeiras e, se eu não me engano, no Vasco também, né? Não, no Vasco não. Eu joguei com o Pires, nós subimos junto da base. Uhum. Nós viemos desde a base juntos. Exatamente.
Conta uma resenha aí, você e do Pires, para a gente dar uma bagunçada nele depois, quando ele estiver com a gente aqui. Ah, não, o Pires, a gente era muito ligado. Tinha um grupinho ali, uma panela, que era eu, Pires, Gilmar. Gilmar, goleiro. Potter, que era um lateral direito, Leandro, não sei se vocês vão lembrar, que chegou. Tinha uma. Era uma turminha que subiu, Mococa. É. Então, foi o ano que, em 78, acabou tendo muito moleque da base. Não sei se também era por problemas também, né? Que o Palmeiras, talvez, financeiramente não estava podendo, né, contratar, sei lá o quê. Sei que subiu vários jogadores da base e que acabaram dando certo. Então, a gente estava sempre junto. A gente vivia junto. O Pires era de Sorocaba. Ele é natural de Sorocaba. E a gente acabou perdendo contato desses últimos anos aqui por questões, né? Que a vida nos leva, às vezes, a você deixar, né, de falar com pessoas que você gosta. Por exemplo, o Pires é um cara que a gente teve sempre um relacionamento espetacular dentro do Palmeiras. A gente vivia junto. Todas vou te passar pessoas, o contato né? dele depois. Me passa, por favor. Para vocês entrarem em contato. Valeu. Manda. Ó, ele aqui, vai... Tá para fechar conosco aqui, uma das próximas lives aí, se Deus quiser, ele tá conosco aqui. Só estamos fechando a data. Tô naquela fase de fechar a data, sabe como é, Pedrinho? Olha o fechamento, olha o fechamento. Tem que até o final. Antes do Darlan começar a pergunta dele e depois passar na sequência aí para a galera... Eu já fiz. Então passar para o Tony, a pergunta depois também do Sérgio Henrique. Mandar um abraço aí, a gente falou dele, tá aí, o André Luiz aí no chat, ó. Grande André Luiz, está traumatizado porque o Tony derrubou a live com o André Luiz. Verdade, esse aqui. Aí, o corintiano aí, ó, derrubou a live, mas foi sem querer, pessoal, acontece nas melhores famílias. Inclusive, aliás, aconteceu no back de roça, sexta-feira passada também. Não, aconteceu... Aconteceu lá comigo numa live comemorativa, que eu até falei para vocês que a menina foi sair do StreamYard e encerrou a live e derrubou. Tony influenciando os outros canais. Isso aí. Tony influencer. Fazendo escola. Rolando. André Luiz, obrigado, irmão. E tem que o André Luiz voltar aqui, galera, para terminar a resenha. Claro, cara, vamos colocar ele aqui de volta. Vamos lá, Tony. Vou deixar essa aqui. Ó, o Rafa, se quiser, pode aproveitar depois a pergunta do Sérgio aí, tá? Fica à vontade se quiser depois embalar nela aí. Vamos lá, galera. Pedrinho, eu não acompanhei tanto sua carreira por questões óbvias aí no Palmeiras. Uma que eu era muito novo. Ah, o bebezinho. Vai. Vasco. Mas eu estudei. Eu gostava de sofrer, né, Tony? Mas eu estudei muito a seleção de 82, né? Então minha pergunta vai ser um pouco voltada aqui para a seleção de 82. Cara, eu tava. Só para vocês terem uma ideia aqui, os nomes que ficaram de fora da seleção de 82, né? Dá para montar outra seleção: Adílio, Andrade, Mário Sérgio, Pita, Tita, Careca, Nunes, o Jorginho do Palmeiras, o Reinaldo, Zé Sérgio, Vladimir, que era que eu acho que concorreu com você para a vaga, né? Lodirei da Ponte Preta. Jogava Lodirei. Tinha uma seleção. Então, assim, eu acho que por você estar nesta seleção, né, e tantos caras na sua bota ainda para tomar essa vaguinha, mostra o seu a sua qualidade como jogador, né? Ainda mais o Tele Santana convocando, te conhecendo, né? Assim, e foi. Mas a minha pergunta direta mesmo para você é, cara, naquele jogo contra a Itália, você sentado ali no banco de reserva, assim, cara, qual que foi o sentimento de olhar aquele jogo? Porque, foi um jogo atípico. A Itália tinha, todo mundo fala da Itália, mas a Itália tinha um time massa, a Itália tinha um time muito forte também, né? Eles não jogaram nada no começo. Mas a sua visão assim do campo, falou assim, porra, cara, aquele estadiozinho pequeno lá, né? Parecia a Javari. E só para complementar, Tony, conta, Pedrinho, o papo que o Falcão teve com o Bruno Conte antes do jogo. Ah, é verdade. Então, assim, mas você olhando, né? Eu não sei se vocês tinham a liberdade de falar pro Tele, pô, o time tá meio espaçado, né? Porque assim, você olha o jogo, eu já vi esse jogo algumas vezes, você olha o jogo e você fala assim, caramba, mas não teve, né? Foi felicidade,
Naquela época o Júnior ficou parado no coisa, no corner, o Cerezo deu aquele passe, mas assim, o Zó catou a bola do Oscar, catou o Zico. O Zó pegou demais. Mas assim, a sua visão mesmo no banco de reserva, meu, qual que você, o estudo do jogo hoje, vamos falar assim. Né? Então vamos lá, Tony, foi um jogo... Até na época não ia todo mundo no banco, não, só ia cinco no banco. Né? Não era. Perdão. Não, porque eu coincidentemente, eu não estava no banco, mas claro, você está participando, né? Eu vi esse jogo, acho que uns. O videotape desse jogo eu fui ver depois de uns 4 anos, mais ou menos. Na Itália, eu já estava jogando na Itália. No Catânia. Quando eu assisti esse jogo. Uma vez estavam fazendo todos os jogos da Itália, né? Estava na Itália, os caras no programa para ver a Itália campeã. E eu, pela primeira vez, eu fui ver o jogo, assisti o jogo todo. O Brasil era para ter ganho aquele jogo, pelo menos uns 4 gols de diferença. Cada ataque do Brasil era uma chance de gol. E o Brasil só jogava daquela forma mesmo. O Brasil era um futebol muito, muito... É um futebol como se joga hoje na Europa. Entendeu? Tudo bem que tinha um meio de campo com Falcão, Cerezo, Zico, Sócrates, todo mundo se revezando, todo mundo chegava na frente, todo mundo vinha marcar. Era um time que jogava com muita facilidade. Então, nesse jogo, a Itália... Você comentou esses 2 gols que a gente acabou, né, de alguma forma levando, faz uma diferença. Mas o jogo em si não era para a Itália ganhar aquela partida. Aquela partida era para o Brasil ganhar. Entendeu? Se você colocar o jogo de novo, não tinha que fazer nada diferente do que foi feito. Se jogar de novo 10 vezes aquele jogo, da maneira que jogou, o Brasil vai ganhar as 10. É que o tal do futebol tem isso. Entendeu? O tal do futebol é... Ele, às vezes, cara, mesmo que quiser repetir de novo esse cenário, ele não vai conseguir, entendeu? Provavelmente. E é isso. Isso que o Dalan também comentou, o Falcão e o Bruno Conte jogavam na Roma. Então, quando os dois entraram para começar o jogo, antes do jogo, aquele negócio do hino e tal, o Bruno Conte falou que o Falcão me contou voltando no ônibus depois do jogo, indo para o hotel desclassificado, que era uma tristeza danada. Ele falou assim, pô, Pedrinho. Ele falou, Pedrinho, Bruno Conte veio falar comigo. E aí ele falou assim, porra, quando é que a gente que tinha que voltar em seguida para se apresentar na Roma, né? Que depois já começou o campeonato. Aí o Bruno Conte falou assim, aí o Falcão falou, eu vou voltar dia tal, por exemplo, que era mais para frente. Aí o Bruno falou assim, pô, mas você pode, que você vai continuar aí, eu vou embora amanhã. Quer dizer, o cara entrou em campo... Tipo assim, se perdesse de 1 a 0, entendeu? Empatasse, o empate era do Brasil, né? Então, para eles, elas já saíram de cabeça erguida e com, sabe, porra, mostramos e tal. E dali para frente, a Itália, realmente, o campeonato da Itália começou a partir dali. Fez grandes jogos. Mas eles entraram... Ganharam na final de Rummenigge e Breitner. Exatamente. Dali para frente, a Itália realmente mereceu, tirando o Brasil. Quem merecia ganhar aquele campeonato era o Brasil. Sei que nós estamos comentando hoje aqui da seleção de 82. A seleção de 82 ela foi desclassificada na quarta de final. Quer dizer, você está falando de um time que foi desclassificado na quarta de final há quantos anos depois nós estamos falando aqui? E falando, lembrando do Falcão, lembrando do Zico, lembrando do Sócrates, lembrando do Júnior, do Leandro, Cerezo, do Luizinho, Cerezo, enfim. Né? Valdir Pérez, que não teve culpa nenhuma. Valdir Pérez, ele falhou num gol que o Brasil ganhou, virou e ganhou depois da Rússia. Foi o único gol que ele falhou, o único. Ele falhou. Dali pra sempre, frente, a galera sempre acha um, né? Pra meter o pau. Eu vou defender porque eu acho que tem que defender, porque é verdade, entendeu? Não teve nenhum. O gol da Rússia e acabou. O resto ali era bolas indefensáveis, pronto. Eu chorei naquele dia, sabia? Eu lembro até hoje. Eu era pequenininho
E aí eu comecei a chorar, fiquei com vergonha, me corri, me escondi, assim, pra ninguém ver eu chorando. Acho que foi a primeira vez que eu chorei por causa de futebol. Meu Deus do céu, eu lembro até hoje, cara. Eu era, sei lá, 10 anos. Aquela seleção brasileira não deixou de ganhar a Copa. A Copa que deixou de ser homenageada e honrada com a conquista daquela seleção brasileira, irmão. É verdade. É verdade. Posso falar uma coisa para vocês? Olha só, rapidamente. Faz sentido, faz muito sentido. Em 90, na Copa na Itália, foi na Itália em 90, certo? Foi. Sim. O Júnior tinha acabado de parar o futebol lá na Itália. Se despediu do Pescara. Está jogando no Pescara. Então, fizeram um jogo comemorativo. Seleção de 82 do Brasil contra a seleção de 82 da Itália, que era despedida do Júnior em Pescara. Ok? Tudo bem que a gente entrou meio mordido. Ok? Mordido. E os caras entraram no jogo de festa. Tomaram 9-1 para nós. 9-1. E nós não estamos falando de 30 anos depois, um monte de velho barrigudo jogo. Não, nós estamos falando. Olha só, a Copa do Mundo acabou em 82 e esse jogo foi em novembro. Com vários jogadores em atividade. Então, para você ver a diferença que era, né? Mas era, tudo bem que não era para ser 9-1 lá em 82. Mas era um jogo para ter 4-1. Entendeu? Você não participou. Mesmo um jogo festivo, Pedrinho. Quando chega no, sei lá, no 5-1, os caras, pô, não, chega, né? Mesmo quando é festa, o cara já, porra. Pode ser que ele tenha sido de barata, pô. Pela pelada, eu não aceito tomar 9-1 na pelada. Pegou pesado. Vamos seguir aí rodando aí. Rafa, você quer fazer uma pergunta elaborada ou vai na do Sérgio Henrique aí, do seu parceiro de Santos aí, ó? Não, eu quero fazer uma pergunta pessoal para o Pedro, se ele me permite. Sim. E você me permite, a gente pode ouvir. E emenda do Sérgio Henrique também com a sua. Mas a gente pode ouvir, Rafa, a sua pergunta? Ô Pedro, deixa eu te falar. Na década de 70, o Santos teve um jogador que chamava-se Ailton Lira. Opa! Sim. Pouco se fala nele hoje. Você jogou contra o Ailton Lira? Eu acho que eu joguei, sim. Lembra dele? Lembro, excelente como jogador. Como que era esse jogador em campo? Em que sentido? Não, o estilo de futebol dele era diferenciado. Um meia com muita habilidade, entendeu? Com muita visão de jogo, moderno para a época, como se apresentava, entendeu? Bola no pé dele, sabia o que fazer, um jogador completo. Estilo Pita? Hã? Estilo Pita. Porque eu sei que ele batia pênalti como ninguém, né? Boa comparação com o Pita. É? É uma boa comparação. Tá. Uma outra pergunta agora. Qual foi o melhor jogador que você jogou no Palmeiras? Do seu lado? Jorge Mendonça. Um grande jogador. Jorge Mendonça. Tivemos vários jogadores bons, muito bons jogadores. Toninho, centroavante, um ótimo centroavante. Sei lá, quem mais? Ainda joguei com o Edu, ponta direita, grande. Ney! Joguei com o Ney. Cheguei a jogar com o Ney, já mais ou menos terminando. Teve alguns jogadores que realmente marcaram aí uma época. Depois a gente jogava muito na coletividade, entendeu? O Palmeiras, depois de 78, era esse time, aquele meio carrossel que todo mundo... você vê um time de Polozzi, Beto Fuscão, Rosemiro, entendeu? E por aí vai. Zé Marinha. Baroninho. Baroninho. Quer dizer, era um time com bastante bons, excelentes jogadores... Carlos Alberto Seixas. Joguei com o Enéas. Grande Enéas. Enéas veio da Portuguesa pro Palmeiras. Grande jogador. Palmeiras. Eu lembro de ter assistido o jogo do Enéas também. Grande jogador. Ô Pedro, tem um amigo nosso aqui, o Sérgio Henrique, ele tá falando aqui no chat. Sim. O Santos em 78 dava trabalho. Quem era mais complicado de marcar, João Paulo ou Juari? Meu amigo, ainda tem muito pouco. O Sérgio Henrique esqueceu do Newton Batata também. Meu irmão, ali era complicado, porque o time do Santos ainda tinha
o Pita no meio de campo, Pita, metendo as bolas para esse moleque correr, aí era um absurdo. Entendeu? A primeira vez que eu joguei contra esse ataque, o Marinho Pérez, lembra do Marinho Pérez? Joguei com o Marinho Pérez também. Marinho Pérez. Grande jogador. O Marinho Pérez pegou, acho que ainda era o Jorge Vieira, falou assim, ó, nós vamos ter que fazer a linha de impedimento, porque ele trouxe essa linha de impedimento da Europa, né? Cara, a gente fez mais ou menos, deixamos eles impedidos no mínimo umas 20 vezes, porque o Marinho Pérez já estava mais final de carreira. Ele falou assim, não vai dar para eu correr atrás desse moleque. Ou a gente adiante dele e arriscou para fazer, porque Juari, Newton Batata e o João Paulo eram jogadores, todos eles, rapidíssimos e habilidosos. É difícil você ter... Quer dizer, dois pontos habilidosos e rápidos. Eu acho que o João Paulo era mais habilidoso que o Newton Batata. Entendeu? Mas assim, o Newton Batata também tinha uma boa técnica e era muito rápido. Então era difícil marcar esse time. Eu acho que o João Paulo era mais habilidoso que todos eles, né? O João Paulo era mais habilidoso, era. Eu acho que sim. Pedro, a última, rapidinho a última. Você pegou o início do Edmundo no Vasco? Eu fui assim. Não, eu peguei o Edmundo como agente. Eu fui empresário do Edmundo, entendeu? Né? Não, esse particular eu sabia. Esse particular eu sabia, até falei com o Ernesto uma outra oportunidade. Sabia, mas ele era bom, né, rapaz? Ah, o Edmundo é craque, né? É, crack demais, aqui, né? Demais. Assim, um jogador que chamava responsabilidade, não tinha, com ele não tinha esse negócio, não. Ele é um jogador, por exemplo, ele foi para a Fiorentina. Já foi através de mim, já como empresário. E o Trapattoni, vocês lembram do Trapattoni, aquele treinador italiano, né? Uhum. Então, ele assumiu a Fiorentina. E aí, o Edmundo já estava querendo voltar para o Brasil. Ele não quis ficar, ele queria voltar para o Brasil. E eu já estava mais ou menos acertado para ele voltar para o Vasco. E o Trapattoni, quando chegou, foi fazer o levantamento do que a Fiorentina tinha. E o Trapattoni é um cara quer ganhar. Ele falou, eu quero ser campeão e por aí vai. E eu já estava decidindo essa volta do Edmundo. E o Trapattoni entrou na situação e falou, não, eu não vou, eu quero esse jogador. E o Edmundo tinha contrato com a Fiorentina, entendeu? Não é que ele podia vir. O contrato estava em vigência. E aí o Trapattoni falou que, não, eu quero esse jogador, eu quero esse jogador. Enfim, resumindo, tudo bem que era Rui Costa, Batistuta, era um bom time da Fiorentina. Batistuta, o Richelli, que era um excelente lateral, enfim, era, o time da Fiorentina era bom. E Laviola. Só que o Edmundo estava desequilibrando aquele campeonato, mas desequilibrando, entendeu? A Fiorentina deixou de ganhar aquele campeonato porque teve um momento dessa passagem de Edmundo na Fiorentina que o Edmundo queria vir para o Brasil. Carnaval. Mais ou menos o período de carnaval. Eu sei que o Edmundo hoje certas coisas ele não faria, entendeu? É normal, é o tempo, né? A experiência vai dando, porque o Edmundo hoje você vê que é um cara que, pô, vocês devem acompanhar de vez em quando os comentários que ele faz, é um cara muito bem, claro. ele é bem, né? Ele sabe o que ele quer, ele fala, ele se posiciona e por aí vai. Então, ali, porque ele viria embora, só que já devidamente autorizado pela Fiorentina, porque eu falei, olha, não adianta, ele vai. Entendeu? Tem que encontrar uma maneira. E encontrei uma maneira lá junto com os dirigentes para ele vir para o Brasil, porque era período de carnaval, e ele ia perder um jogo e tal, enfim, daria-se uma desculpa lá. Uma coisa errada. Não, isso não cabe mais no futebol de hoje. A gente sabe que não cabe mais no futebol de hoje. Tá? Isso acabou. Isso não tem mais. E aí, nesse dia que o Edmundo viria embora, o Batistuta... Também não tem mais jogador desse nível. Também, tudo bem, são duas... pois é, vamos lá. É um tema para se conversar. O Batistuta machucou o joelho grave. Sabia-se que ele não ia poder jogar a próxima partida. Aí os caras falaram, não, então o Edmundo não pode viajar mais, não. Só que o Edmundo já estava a caminho do aeroporto. Ainda liguei para ele. Ninguém segura. Não, ninguém segura. E ninguém segurou e ele veio embora. Então, isso, depois, quando voltou, houve um racha muito grande na Fiorentina,
E isso atrapalhou um pouco o andamento dele lá. Mas o Edmundo estava caminhando para levar a Fiorentina para ser campeã italiana, numa época de Juventus mandando lá Inter, Milan, era uma coisa, e com chance de ser até o melhor jogador do mundo. Então, então isso que eu ia falar. Isso que eu ia perguntar. Eu acho que, pela cabeça do Edmundo, ele não foi o melhor do mundo, porque bola para ser o melhor do mundo, ele tinha indiscutivelmente. Jogador raço. Mas ele não teve essa decisão de correr atrás disso. Se ele tivesse a cabeça na Fiorentina, a cabeça que ele teve no Vasco em 97. Era uma outra época também, né? A cabeça do jogador não tinha noção do que era jogar fora, do como os jogadores hoje têm. Naquela época não tinha essa noção. Ô, Pedrinho, eu comprei esse campeonato legal. Ela era ainda mais ou menos a mesma dessa da Fiorentina, entendeu? Porque foi períodos muito, muito próximos. Sim. Entendeu? Períodos muito próximos. Né? Que ele foi o primeiro jogador a. Ele teve algumas iniciativas difíceis e ele conseguiu superar pelo futebol dele. Por quê? Ele parou de falar com a imprensa no campeonato de 97, se vocês lembrarem. Ele foi um artilheiro, fez não sei quantos gols e tal. Ele falou assim: foi a primeira vez que eu vi alguém falar assim, não dou mais entrevista. Ele falou, passou o campeonato inteiro sem dar entrevista. Quer dizer, isso numa situação normal, ele estava execrado de qualquer tipo, ele ia sofrer muita, né, crítica e tal. Mas ele mesmo com o futebol dele, ele segurou isso. Agora, jogadores. Eu acho assim que não justifica, mas explica o que o Edmundo fez na infância dele, né? Que foi uma infância um pouco complicada, né, Pedrinho? Ah, ele superou muitas dificuldades e felizmente ele está hoje no momento. Eu me encontrei com ele há alguns meses atrás, e realmente você vê que ele está com uma. Sabe, outra vibe, né? É, passou. Calejou, a vida calejou, aprendeu. Exatamente. Né? É um vencedor da vida. É um vencedor. Calejou mesmo, porque ele deu um calo na testa. Claro, ele teve aquela passagem quando ele estava no Flamengo, aquele acidente de carro que vitimizou pessoas, entendeu? Teve uma série de coisas que aconteceram na vida de mundo. Mas sim. Essa história aí, Ernesto, a vida dele... Ele acabou de ser inocentado, inclusive, né? Então, olha, mas esse negócio de infância, a gente vê quantos meninos começaram no futebol também traumatizados de infância. Então, isso aí também é o cara já tem a cabeça. Justifica, mas não tem a personalidade. O cara sempre teve uma personalidade forte. Tem que isso mais rápido, tem quem demora mais para superar. Mas todo mundo que tem seus problemas em um momento. Por exemplo, Pedrinho, quando ele foi para Itália, ele foi com a família. Ronaldo precisaria do Edmundo do jeito que ele era antigamente e hoje. Nossa, ele ia resolver muita coisa no futebol brasileiro. Demais. Com certeza, se ele... Do mesmo jeitinho, sem tirar nem pôr. Sem tirar nem pôr, do mesmo jeitinho. O cara tem que matar um leão por dia. O cara, para ter comportamento fora da normalidade, dos padrões profissionais de hoje, ele tem que realmente ser muito... Resolver mesmo. Tem que garantir, né? Tem que se garantir. É isso? Ô, galera, vamos deixar rodar aí, aproveitar o Leandro aí, começar depois o Gás, fazer as perguntas dele aí, pra gente fazer a primeira rodada, né? Fechar a rodada aí. Valeu. Vamos lá, Leandro. Botar foguense aí, vamos lá. É sempre bom pisar. Ô, Pedrinho, conta aí o que, que você lembra daquele, na tua passagem em 82, a passagem campeã pelo Vasco, e qual é a tua lembrança do Botafogo? Porque o Botafogo tava com o timão, mas... Não estava conseguindo, né? Ficou aquele jejum imenso. E aí, o que, que você lembra do Botafogo? Assim, que teve até um jogo com o Vasco que o Botafogo, né, ganhou. Legal e tal. O que, que você lembra do Botafogo, Pedrinho? Aquele Botafogo de 82? Botafogo de 82. Eu lembro de uma passagem que a gente teve uma partida que decidiu com o Botafogo. Acho que foi até 4-1 para o Botafogo. Primeiro turno, um jogo assim, e eu me lembro muito dessa partida, porque quando nós estávamos indo para o estádio, o Botafogo tinha entrado com aqueles. Como é que é? Aquelas negócio de efeito suspensivo, alguma coisa, contra o Roberto Dinamite. Entendeu? E o Eurico tinha, tipo, que caçado o efeito, aquelas coisas de bastidores lá de política de federação.
E nós, como estávamos indo, nós concentrávamos em Niterói, estávamos indo de ônibus para o Maracanã. E botaram numa rádio lá de esportiva, para a gente saber lá o que estava acontecendo. E o Botafogo batia no peito que se o Roberto jogasse, o Vasco ia perder os pontos. Então, esse jogo, nós chegamos no vestiário e eu até peguei a frente dessa história. Eu falei, pô, Roberto, na verdade, era o capitão. É, cara, e aí? Entendeu? Se eu jogar, a gente ganhar, eu falei, o que vocês acham? Ele para nós, né? Alguns jogadores. Aí a gente decidiu de pedir para o Lopes para não escalar o Roberto. Entendeu? Porque tudo mostrava que o Botafogo estava realmente com a razão no negócio lá e iria depois ganhar. E eu lembro que nesse jogo aí ainda era Paulinho Criciúma no Botafogo, tinha uma essa turma ainda meio, né? Tinha Mirandinha, né? É, era um time bom. É. Era um time, isso aí. Era um bom time. Aí nesse jogo a gente perdeu de 4-1 pro Botafogo. Mas assim, no campeonato mesmo. Não, o Botafogo jogava bonito, mas não conseguia, cara. Ele ficou no caminho pelo América, né? Isso, tanto é que foi um triangular, e o triangular foi Vasco, América e Flamengo. Isso. Aí nós ganhamos do América, o Flamengo ganhou do América, e nós ganhamos de 1-0 do Flamengo, com o gol de Marquinhos de cabeça. A gente foi campeão de 82 com 1-0 em cima do Flamengo. O Flamengo, time muito mais forte que o nosso. Entendeu? Muito mais forte que o nosso, e a gente acabou ganhando. Mas o Botafogo, eu lembro muito. Eu me lembro muito desse particular aí. Até porque nesse momento o Botafogo tinha chance de ser campeão do turno. Depois acabou não sendo. Entendeu? Foi, o América foi um, o Flamengo foi outro, e o Vasco entrou, que somou mais pontos nos dois turnos. Ainda tinha essa regra. Tanto que o Vasco acabou sendo campeão sem ganhar nenhum turno. Só que ele somou mais pontos e foi campeão no triangular. Isso me lembra o Campeonato Carioca agora, de 2018, do Botafogo. Não foi. Ele não foi campeão de nenhum do turno, mas somou lá, foi campeão carioca. Em cima do Vasco. Mas ninguém bate o troféu de quinto lugar do Campeonato Carioca. tava demorando, nós estávamos nos guardando para essa série B pesada, entendeu? Nossa, Deus me livre, né? Foi mesmo, verdade. Foi Fluminense, Flamengo, né? E no outro, Vasco e Botafogo. E aí, Botafogo Vasco, ficou Botafogo. Vasco. E o Vasco só foi campeão do quinto. O Vasco só foi campeão do quinto lugar. Porque, infelizmente, os batedores de pênalti... Nossa! Pelo que fala, Deus, cara! Hein? Eu não acreditei, os caras estavam recuando. Nossa Senhora! É muita sofrência. Mas, ó, Leandro, parabéns aí de você ter essa Obrigado. Coragem de aparecer na bancada. Ah, parabéns, tamo junto. Parece até a salva de palmas. Quando quiser, eu apareço aqui. Porra. Se Deus quiser, eu vou estar aqui junto com o Fernandão comemorando o acesso aí. Isso aí, né, aí sim, aí vamos sim. Lá, vamos lá, vamos embora nessa série B aí. Há muito tempo. Agora você, Gajo. Bom, Pedrinho, então, eu quero que você me comente aí sobre a sua passagem no Vasco, o tempo que você passou lá, as coisas marcantes que você teve lá, além, claro, obviamente, do título de 82, que esse realmente, com certeza, deve ser o título mais, a situação mais marcante, mas deve ter tido outras lá em 3 anos, né, se eu não me engano, que você passou no Vasco, né? Foi isso? Foram duas passagens, Fernando, entendeu? Sim. Foram duas passagens curtas. Né? Foram curtas, na verdade. Eu até tive assim, a felicidade de ter uma boa participação no Vasco, que eu, coincidentemente, eu em 82, nós chegamos, o Vasco tinha sido vice-campeão 5 anos consecutivos no Rio de Janeiro. Entendeu? Inclusive, até aquela do terceiro jogo, do ladrilheiro, esse eu não estava, mas é um jogo que ficou marcante, e, enfim, que o Flamengo ganhou em cima do Vasco. Então, em 82, quebrou esse jejum. E eu tive uma excelente participação em 82, nesse campeonato, a nível de reconhecimento, a nível de federação, que tinha aquele negócio de seleção do campeonato,
Tal. E em 82 eu fui eleito o melhor jogador do Campeonato do Rio. Num campeonato que tinha simplesmente Roberto Dinamite, Zico, Júnior, entendeu? Então foi meu primeiro ano aqui e eu fiz um campeonato de destaque. Né, pra... Era esse time aqui, ó. Deixa eu ver aqui, era esse time aqui? Era esse time aí, exatamente, esse time aí. Foi que o Antônio Lopes colocou 5 jogadores também, né? Exatamente. Exatamente. É o Leonardo ali? É o Leonardo embaixo, não, né? Não. O zagueiro Leonardo nessa foto aí? Não, Leonardo não é dessa época, não, cara. Não, Leonardo, não. Não, ele não é dessa época, não. Não. Mas foi esse campeonato aí, Fernando, entendeu? Foi esse campeonato aí. Que a gente. E teve as. Essas, então, esse pra mim foi bem. E eu aí fico. Terminou que depois a gente até andou no outro campeonato brasileiro, mas caímos com o Grêmio numa quarta de final. E depois eu fui para a Itália. Então eu fiquei pouco tempo. Eu fiquei um ano e meio da primeira passagem. E na segunda passagem eu voltei em 86 e fiquei até 87. Foi mais um ano só. E só que eu fui campeão carioca de novo. Então eu passei de 2 campeonatos cariocas com o Vasco, e tive a felicidade de, né, participar do título nos dois. Então, isso acaba, né, marcando a passagem. Mas, se você analisar direitinho, as duas passagens foram muito curtas. E eu, até hoje, graças a Deus, ainda tenho algumas, né, algumas lembranças boas. Recebo gente que fala, pô, a passagem foi muito boa. Enfim, fico satisfeito. Tu cruzou com o Romário, ó. Pegou o Romário no 87. Joguei com, né, ele. Jogou com 87. Ele. E ele, como é que ele era? Conta como é que ele era, moleque, assim, como é que era. Ele já era marrendo daquele jeito? Era. Cabeludo, né? Tinha os mullets. Tinha os mullets. O mulletzinho assim, né? É, tinha cabeludinho. É. Romário fenômeno, né? Entendeu? Romário fenômeno. Fenômeno. Aí quando eu voltei da Itália, e tava subindo ele o Giovani. Que também é um excelente jogador, também é Giovani. E aí, eles tinham acabado de subir e criavam alguns probleminhas também, né? É. Eu, pela minha maneira de ser e tal, de interpretar as coisas, eu sempre procurei ser um cara conciliador. Então, eu estava fazendo elo, que a diretoria não conseguia domar, entendeu? E eu também não ia pegar de frente para... Né? Porque a gente... Né, amigos, jogadores e tal, você vai até onde dá. Você já era um cara experiente nessa época, né, cara? Já estava mais rodado e tal, até que logo um ano e meio depois, aí eu já parei. Então, eu me aproximei muito do Romário. Então, o Romário... aquelas coisas, entendeu? Tipo, coisa besteira. A gente não podia, no dia do jogo, o lanche do jogo para ir para o Maracanã... Era aquele lanche normal, ele queria beber um refrigerante. Aí, porra, aí o Paulo Angione, não pode. Virava um problema por causa de coisinhas pequenas, entendeu? Então, a gente ia... E aí eu fui tendo até um relacionamento muito bom com ele, eu saía com ele, às vezes, junto com ele, junto com o Giovani, até para dar uma... Né, e o Romário não bebe até hoje. O Romário, todo mundo fala o que quiser, mas o Romário era ali. Ele gostava de dar as saidinhas dele, não sei o quê, mas ele não. Que é uma coisa estranha, né? O cara consegue ficar de noite numa boate 5-6 horas sem beber nada alcoólico, acho que esquisito. Beber. Né? Ele é mulher. Esse falou assim. Esse aí, mulherengo, é. Né? Combina, né? Com namorada nova, hein? O baixinho, hein? Vocês viram? Ih, rapaz. Ah, é? Menina não. Não vi. Eu também consigo. 18 anos. Eu também consigo. Eu consigo ir pra boate sem beber. É. É, minha esposa não deixa, mas eu consigo. Pois é. E dona Sueli é braba, rapaz. Você é doido. Pois é. Ela não quer nem apostar. É melhor não, né? Então, em relação a isso que você acabou de falar aí do Romário, Giovani, Edmundo, me fala o que você vê na atualidade. Eu acho que, assim, para você que jogou com esses caras aí, com esses feras todos, né? Sim. De alguma forma, ou na seleção, ou no clube,
e você mesmo na seleção, você também teve a sua excelente passagem. Como é que você vê hoje o futebol brasileiro? Como é que você vê os jogadores que saem hoje, cara, que estão saindo hoje? E, assim, eu, sinceramente, vendo o que você está falando aí, dá vontade de chorar, porque a gente vê cada jogador saindo hoje, que Deus me livre, e você só falou de craques com que você jogou, e jogou nos times brasileiros, ainda por cima, né? Que a coisa é tão incomum hoje em dia. Você ainda acaba se encontrando com algum atleta assim de nível na Europa. Não, jamais, ou muito difícil, você se encontraria nos clubes brasileiros. Então, me fala aí, o que você acha dessa nova geração de atletas? Se é de chorar ou não? Não, bom, assim, mudou, né? O futebol mudou, né? A parte física mudou muito, a parte profissional mudou muito. Então, a gente também tem que levar em consideração determinadas coisas. A gente, sendo saudosista, vai lembrar que no início do programa, a gente citou aí milhões de jogadores, mas de uma época que não era ainda profissional como hoje. Hoje o profissionalismo tem que imperar. Não tem como, entendeu? Se você estiver fora... E eu falo assim, o futebol brasileiro agora está entrando numa linha de profissionalização na base, que é muito importante, tá? Eu estou falando de uns 4, 5 anos para cá. Então, que precisa trabalhar a base com todas o profissionalismo possível. Entendeu? Porque na Europa, por que a Europa está dando uma... nos últimos anos ganhando da gente? Porque os caras trabalham os fundamentos do futebol, a parte tática do futebol, ela é estudada e ela é trabalhada dia a dia. Entendeu? Não tem nada ali que é de improviso. Não existe mais improviso. No europeu não existe improviso. Então, a gente ainda continua produzindo jogadores, porque a gente aqui é fértil, né? É fértil, Brasil, América... Matéria-prima tem muita, né? Tem muita. Só que a nossa matéria-prima... Eu vou dar um exemplo, tá? E entra um pouco na parte empresarial da coisa. Vamos falar de Vinícius Júnior, ok? Pô, Vinícius Júnior foi comprado por 45 milhões de euros, certo? O Vinícius Júnior foi para o Real Madrid para ser trabalhado tecnicamente, fisicamente. Quer dizer, você vê hoje o Antony, que era do São Paulo, já tá como, parece um outro jogador. Quer dizer, os caras quase, quase que profissionalizado de novo, né? Exatamente, entendeu? Chega lá e fala, pô, ou seja, se você não precisa, um jogador não precisa chegar no profissional e depois sair do profissional e chegar no clube europeu para eles perceberem que ele precisa de mais massa muscular. Entendeu? Isso tem que ser feito no júnior, pô. Entendeu? No juvenil. Porque o moleque está com 16 anos, 17 anos, já tem que começar a fazer isso. Já deveria. E quando ele chegar a estrear no futebol brasileiro, ele já vai estrear com... E isso hoje é ciência. É. Entendeu? E os caras lá na Europa trabalham com o futebol, o treinamento, a alimentação, mas, repito, o Brasil está melhorando. Melhorando, está melhorando. Isso vai ser muito bom. E o Brasil, com a matéria-prima que tem, entendeu, Fernando? Que vai continuar a ter. E está começando a trabalhar como se trabalha na Europa. Entendeu? Fundamento. Moleque de 13 anos. Acabou esse negócio. Ah, não. Não, o cara tem que aprender a chutar de direita, tem que aprender a chutar de esquerda, tem que aprimorar. Porque, antigamente, eu tive uma situação, só para encerrar, para tentar dar uma ideia exata do que é você fazer a coisa sem saber o que você fez. Eu, quando o meu time no Catânia caiu para a segunda divisão, eu fiquei lá. Então, na época, só ia dois estrangeiros para o time. Então, pô, o estrangeiro lá era... Entendeu? Fora de série. Catânia, uma cidade do sul da Itália, que tinha aquelas diferenças de norte para o sul e tal. Então, eu era um ídolo. Então, aí, quando eu caí para a segunda divisão, o meu presidente não deixou eu sair, que ele gostava de mim, falou, não, você vai ficar. Eu renovei meu contrato com ele por mais um ano. Na época, era um ano de contrato. Eu mesmo que fiz o contrato, enfim. E o treinador assumiu o time e começou, de vez em quando, a criar umas coisas. Eu achei que ele estava meio querendo pegar no meu pé e tal. E eu falei, pô, caramba, não sei o quê. Aí, um dia, a gente estava fazendo um treinamento técnico. E simplesmente assim, você ficava de costa para o gol, batendo
a, né, a perna assim, ele jogava a bola para o lado, você virava e batia. Ok? E todo mundo. E lá não, era, não tinha 300 treinadores lá, era dois, três só e acabou. Ainda é assim, mais ou menos, na Europa. Aí, e o italiano jogava a bola lá na arquibancada. Ele falava, pô, boa, boa, fulano. Eu fazia, tu chutava, o goleiro pegava, batia na trave, eu fazia o gol e fazia assim. Nossa, filha da mãe tá contra mim, cara. Eu só fui entender o que ele fez, o que ele tinha feito uns 10 anos depois, que é o que é o para eu encerrar esse assunto aí e tal, né? Porque eu estava acertando, porque eu corrigi o meu movimento naturalmente durante a bola, eu ajeitava o meu corpo, entendeu? Porque era o que eu ainda tinha de garoto que jogava bola todo dia, eu matava eu não conseguia chegar na escola, cara, eu resistia na primeira pelada, resistia na segunda, entrava na terceira, entendeu? Aí alguém falava assim, ó, quando vier a minha mãe lá, grita, aí o cara se escondia e voltava, jogava bola de manhã até de noite, entendeu? Ou seja, exercitava a nossa habilidade natural, nós brasileiros, sul-americanos e tal, temos habilidade natural, mas o italiano não tem habilidade natural, o francês, mas eles têm o trabalho de fundamento, que isso, é desde pequeno. Então, o que o cara queria dizer para mim? Olha só, você está fazendo um movimento errado. Porque você vai, quando você fizer o movimento certo, você vai acertar a bola, essa bola vai entrar naquele canto ali. Entendeu? Pelo movimento que o cara fez. Não teve improviso. Mas porque o cara treinou isso a vida inteira. Então, só que agora os caras foram cada vez melhorando mais as técnicas de trabalho de fundamento. Hoje você vê um europeu dar caneta, dar um lençol. Antigamente você não via. Também aprenderam com a gente também. E pois pelo é. Convívio, pelo contato. Aprimoraram. Isso, aprimoraram. Isso aí. Quem então, assistiu ontem Liverpool e Manchester City? Foi um jogaço de bola. E você vê vários. Você vê um lance de habilidade como o gol do Salah, por exemplo. Pois porra, é. Antigamente você não via isso na Europa. Hoje você vê direto. Ô, Pedrinho, todo mundo aí perguntou algo pertinente a seu time ou algo, né? Assim, sim. E o Darlan me permitiu fazer uma pergunta. E eu vou aproveitar, já que a gente mencionou o Catania, o futebol europeu. Conta a passagem onde vocês jogaram lá na Itália contra o Zico e que a torcida reverenciou o Galo e a tal da batida de falta do Galo. Não, quando o Zico chegou na Itália, todo mundo... o Zico, bater falta com o Zico era difícil, né? Acho até que o Roberto Dinamite rivalizava, porque o Roberto Dinamite também era... Bola parada era realmente muito diferenciado. De cá? É que de cá de foi cá. Antes, né? Tem. Então, o que aconteceu? O jogo era em Catânia. Então, o italiano, ele é muito... O italiano, ele é muito patriota e ele é muito regionalista, entendeu? Quer dizer, ele é patriota do italiano. Então, só que o italiano que mora em Catânia, ele é catanês, ele não quer saber. Primeiro ele é catanês e depois ele é italiano. Então, quando vai lá jogar contra, torce para o Catânia, ok? Então, é isso. Pode ir a Juventus contra o Catânia, a cidade de Catânia está torcendo para o Catânia. Aí, só que tem esse negócio do Zico. O Zico começou a fazer os gols de falta lá, um atrás do outro. O goleiro nem ia na bola. Era sacanagem. E, pô, nós estamos jogando lá, perdendo o jogo de 1-0 para o Udinese. O Udinese é um time bom. O Edinho, o Carlos. Edinho era o zagueiro, é. Exatamente. Zico. Aí, porra, eu tô lá Carlos, desesperado. Ainda era Série Carlos A era ainda. Centroavante, né? Carlos era um pouquinho mais pelo lado direito ali. É, eu lembro um dele. Atacante. Aí, eu tô lá, meu time, sabia que meu time era pequeno, né? Assim, meu time era um time pequeno, da Itália. E eu falei, cara, vai ser difícil salvar esse time. Eu já sabia que ia ser difícil. E, porra, mas vou, né? Estamos jogando em casa, torcida, estádio lotado, não sei o quê, a torcida... Só que aí, 1-0 para o Udinese, e a gente meio que em cima da Udinese para buscar o um empate, não sei o quê... Pá. Aí falta, fizeram uma falta perto da área, cara. Aí a torcida, minha torcida, começou a gritar: Zico. Eu não acredito que estou ouvindo isso. Aí, pô, a barreira,
não sei o quê, tal, o Zico foi lá e tu, 2-0, a torcida vibrando. Aí quando a torcida vibrou o gol do Zico, 2-0, acabou o jogo, nós saímos conversando assim, eu falei, Zico, meu time já está na segunda divisão. Quer dizer, o time tem todo o resultado, a torcida incentiva o cara para bater a falta, o cara bate a falta e vibra. Quer dizer, mas isso aconteceu, isso, o Zico contou isso aí outro dia, no, eu vi ele contando no programa aí outro dia. Que olha legal. Só, tem três perguntas no chat que eu vou passar, mas eu faço questão de botar uma mensagem aqui do chat, aproveitar que o Pedrinho está aqui e ser um cara isento em comentar isso, porque é o caso, de repente, o comentário é para atacar o Flamengo. É, tem pessoas realmente, desculpa, Leonardo, mas o seu comentário é realmente... Esse é um fofarrão, eu conheço. É dor de cotovelo pura. Então, o Pedrinho, o Leonardo Marcel, que não deve entender nada de futebol, está comentando... Bom jogador de clube. Então, por favor, Pedrinho, com toda a educação que eu sei que você tem, responda ao Leonardo Marcel aí, por favor, em relação ao Zico. Zico é um fenômeno. Zico é um fenômeno. Zico não tem... Quer dizer, você tem que explicar o Zico. Eu acho que nem tem necessidade de explicar o Zico. Zico é um jogador altamente qualificado, um dos maiores jogadores da história. Como jogador e como pessoa, né? Hã? Como jogador e como pessoa, né? E como pessoa. É, e aí, às vezes, aquilo que a gente fica, às vezes, analisando, ouvindo as pessoas falarem, é porque talvez fica marcado aquela situação de não ser campeão pela seleção. Quer dizer, isso não é um parâmetro para você... porque se alguém... Primeiro, né? Zico, bom jogador de clube. De clube, excelente. De seleção, excelente. De clube, ganhou tudo. E de seleção... não teve a felicidade de ser campeão. Mas não é ele, é um grupo todo. Entendeu? É o mesmo jogador, né, cara? Que maluquice, né? É o mesmo jogador, pô. É o mesmo cara. Tá respondido. O Ernesto já falou, Leandro, desculpa com todo o respeito. Mas faz parte, né? É para quebrar o protocolo. Ele sabe, ele conhece o futebol. Tá, ele mandou para te provocar mesmo. Mandou para você. É, muito feliz no Flamenguista. Dá um abraço. Grande abraço. Não dá para aguentar, não. Grande abraço. Tô vendo umas perguntas. Ernesto, vai puxando as perguntas aí do Sérgio Henrique, tem uma, tem aqui do Luiz Araújo, tem aqui do Renan, do Beto de Roca, essa do Luiz Araújo é muito boa, né? Ele consta no livro de 90 anos da seleção, aliás, grande abraço, Luiz Araújo, meu amigo Amaral, consta no livro de 90 anos da seleção brasileira que você fez 16 jogos com a Amarelinha. Qual desses jogos te marcou mais, Pedrinho? Obrigado, Amaral. Eu lembro de um jogo contra a seleção argentina, no Maracanã, com Maradona do outro lado. Ficou marcado, entendeu? Eu lembro um amistoso, porque eu não joguei tanto na seleção, porque coincidi de estar na época que o Júnior vinha realmente jogando muito bem, entendeu? Quer dizer, não... Né? Não tinha como, né? E ele estava na esquerda, ele não estava no meio ainda, né? É, ele estava na esquerda, Até porque apareceu o Leandro, entendeu? Até teve uma época, depois de 82, que até nesse campeonato carioca que eu falei que eu acabei até sendo eleito o melhor jogador, eu estava numa fase realmente muito boa. E aventou-se a possibilidade do Júnior ir para a direita e eu ir para a lateral esquerda. Aventou-se essa possibilidade. E estava no momento de não... A lateral direita não estava aparecendo um jogador para tomar conta. Aí o Edivaldo, na época, né? Edivaldo, tinha o Edivaldo, que, do Fluminense, e que, assim, havia ali essa situação desde naquele momento. E talvez o Júnior para a direita, enfim. Só que aí apareceu o Leandro. Então aí resolveu a situação. Aí eu lembro também que eu fiz um... E como resolveu, né? E como resolveu. Aí eu lembro também de um jogo, esse jogo da Argentina. Eu lembro de uma Copa América também na Bolívia. Foi a minha estreia. Eu lembro que foi minha estreia. Pô,
porrada não comia, não, Pedrinho? Ninguém merece estrear em La Paz. Né? Eu já estive naquele lugar, o pior lugar do mundo. Me perdoe se tiver algum boliviano nos escutando, mas é o pior lugar do mundo, principalmente para jogar bola. O Pedrinho, e a porrada não comia, não, cara? Porrada não comia, não. O jogo devia ser pegado, né? Não? Pegado. Nessa época aí. Pô, Copa América na Bolívia. Sim. O bicho deve ter pegado, deve ser uma porrada lá, não. Não era essa. Hoje em dia, se o cara pensar mais alto, a televisão pega, né? Lá, naquela época, não. Naquela época. Era pedrada, cara, era dedada, era cotovelada. Levava um soco e ninguém viu e tava. Quer dizer, não é normal, né? Assim, dedada não, achava... fala aí, Pedrinho. Dedada não, porra. Não, dedada não. Ó, tricolor, quando você tiver a oportunidade, pergunta pro Zico, da dedada que ele tomou, que ele ficou puto. Aí o cara tricolor já vai logo com essa frescurada de dedada. Pergunta pra ele, cara. Como ele vai te contar a história. Quem é o jogador, o Pintinho? Ô, Pedrinho. Mas completa a sua resposta aí, que eu vou falar da dedada aqui. Eu falei na verdade, tô todo mundo oriçado aí, né? Não, e teve um amistoso também contra Portugal em Lisboa, que eu acabei fazendo um gol, entendeu? Que foi o único gol que eu fiz pela seleção, então fiquei assim, fica meio que marcado, né? Claro, pô, claro. Olha lá, o Sérgio Henrique está falando: se você achou que o Marcelo foi melhor que o Roberto Carlos, quem foi melhor para você? Já que você é especialista nessa área aí. Aproveita e dá uma amplitude na pergunta aí, se hoje tem um grande lateral esquerdo, né, no futebol brasileiro. Pois é. Boa. Tá difícil. No mundo tá difícil. No mundo tá difícil. São dois jogadores excelentes, né? Marcelo e Roberto Carlos são dois jogadores, um muito técnico, o outro com mais força. Então, são dois jogadores diferentes, assim... Da maneira de jogar. Agora, o Roberto Carlos, pelo que ele fez, tanto na seleção como no Real Madrid, é um jogador que... A primeira coisa que vem é você falar que o Marcelo é melhor que o Roberto Carlos. Ponto. Certo? Assim, que tecnicamente, mais vistoso, uma carreira boa, também multicampeão pelo Real Madrid, enfim. Mas pouca participação na seleção brasileira. Então, são dois jogadores de alto nível e o Roberto Carlos talvez ganhe um pouquinho mais pelo que fez na seleção brasileira. Né? Por aí. O Roberto Carlos tinha uma bola parada melhor também, né? Hã? O Roberto Carlos tinha uma bola parada melhor, né? Sim. Tinha algumas qualidades acima do Marcelo, com certeza. Olha essa pergunta do Renan aí. Pedrinho, Renan, grande amigo nosso do Beck de Roça, galera que ainda não acessou lá o Beck de Roça, por favor, acesse, se inscrevam e deixam seu like lá. Estive lá com ele sexta-feira, foi muito legal a resenha, eu e o Darlan. Aí, Renan, tem que fazer um pix pro Ernesto agora, tá divulgando, hein? Aí, ó, tamo junto, Renanzinho. Com a Depois presença do mestre Pedrinho aqui com a gente, né? Fala, Tony. Depois das 10 é só R$1.000 agora de Pix, hein? Depois das 10. Então faz amanhã de manhã, não tem problema não. Mas voltando o Renan, como foi jogar no Catania defensivo e você sendo lateral ofensivo? Pois é. Aquilo, você joga num time que... era um time para candidato a ser rebaixado. Não tinha. No primeiro ano, quer dizer, quando eu cheguei em Catânia, eu me lembro que o primeiro jogo que eu joguei foi contra o Udinese, lá em Udine, não aquele em casa que o Zico fez o gol. Uhum. Era o primeiro jogo, eu não joguei, que não chegou a minha documentação, o Vasco não enviou, sei lá, que eu não joguei. Aí eu fui estrear em Udine contra o time da Udinese, que era um time que brigou até naquele campeonato, tentou
até o final lá, brigando para ser campeão e por aí vai. E tive uma atuação boa. Depois do segundo jogo, foi contra a Sampdoria, que tinha Viale e Mancini. Mancini, que hoje é o treinador da seleção italiana, era ele e o Viale, os dois atacantes da Sampdoria. E depois o Cerezo foi jogar nesse time e foi campeão italiano. Exatamente, exatamente, né? Exatamente. E aí, o segundo jogo foi contra a Sampdoria em Catânia. Tá. Nós empatamos 1-1 e eu fiz o gol. Aí, o meu terceiro jogo pelo Catânia foi contra o Milan em Milão. O jogo estava 1-0 para o Milan. Aos 38, 40 minutos, teve uma falta. Eu bati a falta e empatei o jogo. Quer dizer, até então... Aí depois eu levamos o gol. O Milan acabou ganhando. Até então eu tinha feito 3 partidas e 2 gols. Mas você não chegou a jogar contra o trio holandês no Milan, não, né? Não. Eles vieram depois. Eles vieram depois. Mas assim, 88, né? Isso é para falar do lado defensivo, né? A pergunta era se como jogar num time defensivo. Quer dizer, eu acabei fazendo 2 gols, ou seja, eu tentei impor lá o meu... Óbvio que eu era... Os treinadores lá não deixavam você... Igual o Tele que pedia para você ir. Foi 20, vai 30. Não, lá os caras já tinham aquele negócio mesmo de tática, não sair e por aí vai. Aí a coisa começou a ficar realmente um pouquinho difícil. Tá? Mas assim, na minha chegada lá, que ainda a época de agente, o pessoal às vezes recritica agente, empresário, essas coisas. Mas assim, se fosse hoje, eu já estaria contratado por um daqueles times lá, o cara que chega, né? É um lateral esquerdo. O lateral esquerdo hoje em dia não tem não sei o quê. 3 jogos, 2 jogos. Tá contratado, entendeu? Enfim, aí eu terminei, fiquei os meus 3 anos na Itália, eu fiquei no Catânia e acabei não saindo, enfim, e fiquei lá. Mas são dois conceitos de jogar futebol bem diferentes: italiano, europeu e o brasileiro. Deixa eu te fazer. Agora, naquela época, rapidinho, Pedrinho, naquela época era. Oh, excelente, né, para os atletas saírem do Brasil para, principalmente para a Europa, né? Porque sim. Era. Não, já era, né? Porque hoje ainda é. Não, é, agora mas hoje. Que é, né? Agora, era. Agora que é, não, né? Já, é verdade. Então, Jaldi, você tem razão, ok? Você tem razão, ponto. Agora vamos. Eu vou dar uma explicação rápida para vocês aqui do seguinte. Vou falar do Zico de novo. Fui jogar uma pelada com o Zico no Clube Costa Brava, que é um clube que tem aqui, aqui no Rio. Sim. E que a gente jogava sempre uma pelada, depois que eu aprendi a jogar bola, todo sábado eu ia lá com os amigos, pelada. Aí o Zico levou um dia lá um time para jogar contra. Jogamos contra, como toda pelada, acabou o jogo, fomos tomar uma cerveja e comer um churrasquinho. E eu já estava empresariando, e eu, por curiosidade, comecei a fazer umas contas. Aí eu comecei, falei, caraca, meu irmão, coisa esquisita, eu vou chegar nesse número. Aí eu peguei a seleção de 82, tá? 22 jogadores. Não sei se eram 23 ou 22 na época. Era 22. E eu tirei da lista. Eu tirei o Falcão, que jogava na Itália. Tirei o Disseu, tempo do Disseu, que foi do Botafogo. Sim, e tal. Lembro. Tirei o Disseu. Peguei. Eu tinha uma noção do salário de todo mundo, né? Tal. E somei tudo. Aí eu cheguei pro Zico. Edinho ainda estava no Fluminense. Eu acho que Edinho já tinha ido também. A Edinese. Edinho tinha ido. Ou seja, eu peguei 20 jogadores lá e fiz as contas. E eu peguei um jogador só para fazer a conta, que é o Roberto Carlos, que estava no Real Madrid. Eu sabia também o salário dele. Eu fiz a conta e eu cheguei à seguinte conclusão. Aquele time, os 20 jogadores, estou falando de Cerezo, Sócrates, Roberto Dinamite, Júnior, enfim, tá? Oscar, Luizinho, Falcão. Leandro, os Chulapa. 20. Né? Isso, Chulapa. Esses 20 jogadores, o que a gente ganhava em um ano, naquela época, o Roberto Carlos ganhava em um mês. Um mês. O Roberto Carlos sozinho ganhava em um mês. Tá? Então, são valores, entendeu, Jaldi? Que dolarizando isso aí. É isso aí.
Dolarizando, você chegou nessa conclusão. Exatamente, dolarizando. Dolarizando é isso aí. E agora, os salários de alto nível, por exemplo, também já não tem muito mais a ver com o que o Roberto Carlos tinha, não. Então, o futebol, é por isso que tem que ser profissional. É difícil continuar, entendeu? Se o Red Bull está dando um exemplo aí, né? O Bragantino. Mas, enfim, uma hora vai ter que chegar isso, que não tem como competir. Não tem como competir. É, aproveitando o teu gancho, Pedrinho, hoje o América saiu um. Não está formalizado ainda, mas o América, muito provavelmente, o América de Minas, muito provavelmente, a partir do ano que vem, vira clube empresa. Você está sabendo desse negócio? Eu tenho uma informação sobre isso, sim. Entendeu? Até um grupo que andou conversando com o Botafogo, se eu não me engano. É Dragosa, um negócio assim. É um... que era do Botafogo, Era do Botafogo. Pessoal, o cara tentou comprar o Southampton. Exatamente. Tem time na França, se eu não me engano. Do Bordeaux. O cara foi... Perfeito. Do Bordeaux. Então está coincidindo. Está coincidindo com a informação que eu tenho. Provavelmente... Agora, se está fechando realmente com a América, isso aí eu não sei. Eu sei que estavam conversando com a América. Eu vi um boato forte e o América está acelerando a conversa para já virar o ano que vem, né? Ele está brigando de todo jeito aí para ficar na Série A. E já a partir de janeiro do ano que vem, se tornar um SA, já com o investimento desse cara. Exatamente. Eu acredito que... Vai ser bom para o futebol brasileiro. É bom. Eu acho que é bom, entendeu? Eu acho que é bom porque... A única coisa que a gente acha, a gente já discutiu isso aqui também, eu falo a gente porque a gente já discutiu bastante, principalmente o Darlan bate muito nessa tecla, né? Porque o Bragantino realmente é um exemplo... tanto é que está aí na final da Sul-Americana, vem fazendo uma bela campanha no Brasileiro, vem crescendo. Você vê que é um time que vem numa crescente, mantendo uma filosofia mundial, né? Que eles têm aquela filosofia de investir em jogadores jovens no mundo inteiro, né? Exatamente. E a única coisa que a gente acha estranho, né? E eu quero ver o que vai acontecer com a América agora, é de você tirar o logo do seu time e colocar o logo de uma empresa, né? Ah, mas já tem isso. Não tem só o Bragantino, não. Existe o Palmeiras Crefisa e o MRV Atlético. Vamos voltar a falar sério aqui. Não. Então, o Palmeiras tem o Red Bull está no escudo do escudo do O Pedrinho pisei no cara, ele ficou doído. Mas é verdade, pô. É que a gente tem uma conversa de outro patamar. Acabou. Esse outro patamar, e vem vocês. Some o Messias, acabou. O Palmeiras é como empresa, já. E tem o Santos patrocinando o Flamengo no Rio, né? É minoritário. É ruim, hein? Mas voltando. O Fluminense também. Mas vamos deixar o Pedrinho responder, por favor. Você viu o Fluminense Unimed? Acabou. Saiu o Unimed, acabou também, cara. É fato, pô. Só que é uma coisa que não é velada, pô. Mas a verdade é essa, pô. Não é velado. Posso fazer uma pergunta decente depois que eu responder? Peraí. Vamos deixar o Pedrinho responder o que eu perguntei sobre o símbolo, né? Porque o Bragantino, ele realmente tirou o escudo e colocou o logo da empresa Red Bull. O que você acha disso, Pedrinho? É aí que entra o lado... Quer dizer, os clubes ou parte para essa profissionalização... E vai por essa linha, porque as duas coisas fica difícil, porque não é o problema, talvez não seja, né, o escudo, entendeu? Porque o escudo, o palmeirense não vai querer que aquilo, entendeu? A gente sabe exatamente como é que é. Então, essas são as dificuldades. Identidade, exatamente. Então essas dificuldades vão existir. Então só que assim, se alguns clubes começarem a crescer, porque está tendo uma procura desse mercado, entendeu? Tem clubes americanos querendo adquirir clubes do Brasil, tem clubes italianos querendo adquirir clubes... Existe um movimento
europeu, americano, visando o investimento, o lado do business do futebol. Então, isso alguns vão conseguir fazer e muitos talvez não, porque é difícil você chegar hoje, sei lá, no Vasco e falar, não, Vasco, não vai ser mais, a Cruz de Malta acabou, porra. Não vai. É esse o ponto que a gente discute, principalmente o Darlan fala muito disso, né? Mas é difícil, entendeu, Ernesto? A minha resposta é assim, é muito difícil, isso aí está começando e só vai normalizar quando vários times começarem a dar muito certo e se o Bragantino continuar assim, que o ano passado foi décimo colocado. Esse ano já está se permitindo de não, às vezes, jogar uma partida do brasileiro porque estava se preparando para a Sul-Americana. Olha só, o Bragantino, pô, tem 2 anos e meio que a Red Bull entrou. Vai então, dar trabalho na Libertadores no ano que vem. Pois é, então o cara se permitiu de botar um time alternativo no brasileiro. O normal era o quê? Pô, a gente não pode cair, pô. Vamos tentar seguro ficar. Técnico. Isso. Está fazendo dinheiro com o jogador, né? E tá fazendo dinheiro com o jogador. Entendeu? Quer dizer, Tony. E tá trazendo resultado. Tony, antes de você perguntar, deixa eu só colocar aqui, eu tenho que fazer isso aqui. Mais conhecido como meu pai, né? Eu tive com ele esse final de semana, ele ficou muito feliz, ele lembra de você, ele assistiu vários jogos seus, Pedrinho. E ele fala, lembra aqui que você jogou com o Luiz Pereira, eu não tenho dúvida. E com o Alfredo você chegou a jogar também ou não? Joguei. Quando eu subi, o Alfredo ainda tava jogando. Joguei com o Alfredo. Quando ele voltou do Atlético de Madrid. Luiz Pereira, para mim, até hoje, se não é o melhor, é um dos melhores zagueiros que já passou. Era uma técnica absurda. Muito, exatamente. Muito. E naquela época ele era diferenciado, porque naquela época o zagueiro não tinha muito aquele de ir para o ataque, fazer gol de cabeça, né, ô Pedrinho? E ele não, é diferenciado. Luiz Pereira diferenciado também. E fora de campo também, né? Tanto é que hoje ele é reverenciado em Madrid, né? Ele ficou muito. Ele continuou por lá, né? Continuou, assim, a carreira dele ele continuou trabalhando no Atlético de Madrid, se não me engano. Foi. Atlético de Madrid. Ele está na base do Atlético de Madrid. Até hoje. E você que é do ABC, você sabe disso. Ele é baiano, mas ele morou muito tempo em São Caetano, né? São Caetano. Eu sou de São Caetano, por isso que eu falo. Eu queria trazer uma polêmica aqui. Obviamente que para o Pedrinho, principalmente, responder e a galera também interagir. E depois, o Coringueto quer falar também, hein? O Kia Jorabichan. Pedrinho, eu discuto muito nas lives, principalmente do Flamengo, o seguinte: hoje o futebol deixou de ser um clube popular, né? Virou um gourmet, virou para esporte para elite. Você vê que com as arenas, principalmente, dificilmente o povão, que era que frequentava os estádios, como aqui no Rio Geraldino, eles cada dia têm menos possibilidade de estar presente nesses jogos. E você acha que é isso mesmo? O futebol virou um negócio, business total, empresa, acabou aquele sentimento do povo, aquele prazer dominical do povão, do brasileiro? Jaldi, o prazer continua, mas realmente o lado financeiro está pesando, porque os ingressos não são baratos, entendeu? Você antigamente tinha geral... Todo mundo ia, entendeu? Né? Hoje em dia, não. Hoje os ingressos são caros e não tá sendo só povão, não. O povão está se reunindo nos bares, assistindo o jogo e tomando cerveja pela televisão. Não, sim. Porque... Então, eu formei, então, errado. Não... Dentro, em loco. Pronto. Aquela história que a gente já falou aqui várias vezes, né, Jorge? Acho que ele travou, cara. Não, Pedrinho, não. Travou, Pedrinho? Tranquilo. Eu não, não. Voltou. Ah, não. Não, eu tô falando, então, deixa eu reformular. Do povão dentro dos estádios. Que, por exemplo, para ver um jogo do Flamengo,
se eu for com meu filho, eu vou gastar no mínimo umas 300 pratas. Tá? E para um assalariado aqui no Brasil, fica impossível, né? A renda do futebol, a renda do estádio, ela não é a principal para o clube. Ela ajuda, não é a principal. Então, é isso que eu queria saber. Como vocês veem, todos vocês aí, veem essa situação do povão, que era a massa que realmente acompanhava o futebol, está cada dia mais distante e hoje se tornar uma coisa mais elitista. Pronto. Bom, eu posso falar. Eu concordo com você, Jaldi. Por incrível que pareça, eu concordo com você. Tá? Mas, realmente, hoje, o futebol, infelizmente, ele virou um negócio elitista. Né? Ele, não é todo mundo que pode pagar 100, 150, 200 reais no ingresso para assistir um jogo, duas horinhas. E detalhe, um ingresso só, que aí você vai... Você tem que deixar o carro no estacionamento, é 40, 50 conto, é o preço da gasolina para ir até lá, tudo mais. Povão não consegue, cara. Povão não consegue. Então, eu acho que nesse aspecto, realmente, e aí vai um pouco de encontro também com o que o Pedrinho falou da profissionalização. O Pedrinho falou, ele se referiu mais à base, né? Que realmente está em alguns clubes, né? Não são todos, o Pedrinho sabe disso, mas em alguns clubes a base vem se profissionalizando e se adequando aos modos europeus, né? Mas na arquibancada, no estádio e no perfil do torcedor que vai ao estádio, também está tentando se europeizar, só que esquecendo a realidade da vida do brasileiro que não está longe da Europa, né? Minha opinião é essa. Posso? Rapidamente. E não vai europeizar porque lá na Europa o povão vai pro estádio. Agora escutei. Aqui é que não vai, porque aqui o bicho está pegando. É isso aí. Eu acho que assim, realmente o que o Júnior falou, ele tem razão, mas eu acho que tem que ver dependendo do clube. Entendeu? Porque, por exemplo, eu posso falar do meu, que eu pago o meu sócio torcedor, que até não é um valor muito caro, e eu posso ver jogos às vezes por 14 reais, por 20 reais, por 20 e poucos reais. Então, eu acho que o clube em si, a maioria, né, dos clubes em si, eles estão pensando só no dinheiro. Eles não estão pensando se a pessoa vai ter o dinheiro ou não. Eles querem é um valor alto. Infelizmente, é isso que acontece. Já tem um sócio torcedor muito alto. E ainda por cima, no ingresso, ainda mais alto ainda. Então, quer dizer, eu acho que assim, pela realidade da nossa sociedade, eu acho que os dirigentes eles tinham que tentar adequar a todos os bolsos possíveis. Tá? Até para sócio torcedor, cara. Até abrangendo agora esse assunto de sócio torcedor, vocês ficam de sacanagem falando que o Vasco cobrava R$8, sócio torcedor. Mas assim, é para o bolso de quem pode. A pessoa que paga R$10 equivale às vezes a uma que paga 100. Entendeu? O que importa é a vontade da pessoa de ajudar o clube. Isso é muito importante. Agora, os valores, eu acho que realmente tinham que ser melhores adequados, mas aí eu acho que de acordo do clube, tá? Porque eu, pelo menos, pelo Vasco, tá? Antes da pandemia, tá? Eles estavam com valores até bem acessíveis para os bolsos de quem não tinha capacidade. Tá bom? Tem cenários aqui que a gente pode falar que eu acho que até são buzos. Quantas vezes eu fui na arena do Corinthians aqui, aí você viu o outro lado oeste lá, tudo vazio. E os caras cobrando R$220 lá no ingresso do outro lado, que é o lado mais chique. É. Aí eu falei assim, pô, hoje você tem aí machine learning, coisas de TI aí, que é minha área também, que você consegue medir quando tem aquele, vamos supor, o espetáculo, você quer mais jogos, você quer um espetáculo que tem maior demanda, aí você fala assim, pô, beleza, então não vou baratear aqui porque tem demanda. Mas quando tem um jogo mais tranquilo, eu falo assim, pô, o Jaldi, um exemplo, foi 10 vezes lá no Geraldinho lá. Pô, Jorge, agora você vai fazer a degustação, você vai pagar R$10 do Geraldino, só que agora você vai assistir lá do lado oeste, lá como degustação, e libera um ingresso pro lado de cá. Ou seja, você mantém aí
você mantém o estádio cheio aí, o ticket médio, né? Você entra, a capacidade das pessoas, mas isso aí você consegue fazer, cara, e muito facilmente. Aí foi o que o Olga falou. Cara, vai do clube das pessoas que vêm ajudar, mas vai do clube também querer ajudar também a encher o estádio, né? Como, não querem, Tony, só visam outra coisa. Infelizmente, a maioria só está visando o lucro e está esquecendo das pessoas que vão. E como já foi mencionado, rapidinho, Tony, então desculpa. Às vezes você parece que tem na arquibancada, você parece que está num teatro, porque realmente não é o povão que está lá. É verdade. É diferente. Bem diferente. Também está relacionado ao nível do futebol, né, cara? Ao nível de cada time, né? Brasileiro vai no estádio, cara, mas é o seguinte, com o nível do futebol, eu Santista não vou no estádio. Eu não vou no estádio agora, né? Se você for com a família, enche o estádio do Santos. Não, independente disso ou não, Jorge, falando sério, o nível determina muita coisa, cara. O nível... Quantos anos você ficou sem ver o Flamengo jogar um bom futebol? Mas nem por isso o estádio Maracanã ficou vazio. Mas não é do Flamengo, é do povão. É do povão. Eu nem vou entrar no mérito de torcida com o Leandro para não acanhar o rapaz, chegou agora. Então não tem esse problema. Bota ali os 5, 6, já tá fazendo barulho. Aê! Boa! Posso fazer minha pergunta pro Pedrinho? Posso fazer minha pergunta? Pode, não, só pode como deve, Tony. Tá bom. Perdão. Ô, Pedrinho, eu vi recentemente aqui um jogo Corinthians e Santos de 84, uma final. Cara, 1-0. O pau comeu. Se fosse hoje, acho que com 10 minutos já acabava o jogo, que ia ser cartão amarelo expulso. Assim, pancadas pesadas, tá? Eu queria que você fizesse uma análise, você viajando um pouco no tempo, tirando a parte do atleta. Se naquela época você tivesse jogo... Se tivesse os campos, né? Que eram duas bolas quicando, né? Domínios todos tortos aí. Se você tivesse, se naquela época, tivesse o campo bom, e uma arbitragem menos conivente com pancadas, você acha que vocês jogariam muito mais bola, né? A gente conseguia formar aquilo que você falou, né? Que hoje está correndo atrás de ter que treinar na base, coisa desse sentido. Se tivesse lá atrás pensado já nisso, de ter campos melhores, né? Com tudo isso, vocês... Como vocês olhariam isso hoje? Vocês jogando bola num tapete daquele e os árbitros sendo menos conivente com pancada? Não, hoje existe uma proteção muito maior pro atleta, entendeu? Tudo isso, a arbitragem tá mais atenta, o jogador... assim... Antigamente, Tony, a gente sabia, cara, o melhor jogador do time, o adversário chegava e já começava a meter porrada, ele com os primeiros 5 minutos, cada hora ia um e dava uma porrada e ficava por isso mesmo. Hoje isso já não acontece. Então, não tenho dúvida nenhuma que com a estrutura que existe hoje, né, dos estádios, dos gramados, né, e com a profissionalização maior, e até essa atenção também do... né, do VAR, que muita gente questiona, mas no final das contas tá devagarinho, ele tá melhorando, né, tá profissionalizando mais, também ajuda, porque ele bem usado tira, de repente, algumas injustiças, né, que de vez em quando acontece no futebol, que não deveria e tal. Então, tudo que existe hoje, se existisse na época com jogadores mais técnicos, mas não sei o quê, a gente teria uma vantagem muito maior, não tem nem dúvida. Tudo favorece. A mídia, que também não era tanta, entendeu? Hoje o cara faz aqui, hoje, agora, nesse minuto, em qualquer lugar do mundo, já o cara, se quiser, também já vê e tal. Imagina o WhatsApp Pelé, não cair, né, Pedrinho? Se o WhatsApp não cair, né? Mas é muito rápido, acontece, todo mundo já está sabendo. Hoje eu dei sorte, eu mandei o Pedrinho link aqui antes de cair o WhatsApp. Dei muita sorte hoje. Foi mesmo. Pedrinho, eu já achei até que a gente não ia conseguir falar hoje, mas eu achava que era só pelo WhatsApp.
O Pedrinho. Pedrinho, o único que não, o único que não cai é o Flamengo, hein, Pedrinho? O resto cai todo mundo. Muita hora dele vai chegar o dia. Ô, Rafa, não deixa não, Rafa. Ô, Pedrinho, porque naquela época, os seus contemporâneos aí, chegava a 30 anos, praticamente já encerrava a carreira, né? Já falava que era veterano, né? 30 anos. Tinha 10 anos. Tinha 10 anos de tipo de vida útil, vamos dizer assim. Quando chegaram 30, o cara já é veterano, né? Fala, pô, como veterano com 30 anos? E eu acho pois que é. As pancadas pois que o pessoal levava. Quantos anos você encerrou? Com quantos anos? Eu encerrei cedo também. Eu encerrei em 88. Eu, 33 eu anos? 31. 31. Ah, 31. Você não tinha lesão? Tinha? Você tinha alguma lesão séria? Nenhuma. Eu tava bem, meu objetivo foi exatamente. E por algum momento eu dei uma desanimada por algum motivo, e eu queria começar uma carreira novo, entendeu? Eu não sabia o que eu ia ser ainda. Claro que eu sabia que eu ia ter que ficar no futebol, né? Que era o que eu podia fazer. Mas então eu não sabia se eu ia ser treinador, eu estava naquela. Até que eu encontrei o Tele uma vez, o Tele estava no Flamengo. Quando eu decidi parar, eu estava morando ali na Miguel Lemos, no posto 6 de Copacabana ali. Aí eu acordei para ir para a praia, sei lá, e eu, no sinal estava o seu Tele. Aí ele baixou o vidro, pô, Pedrinho, você parou mesmo? Eu falei, pô, parei, você vai fazer o quê? Eu falei, não sei, talvez eu vou tentar seguir a carreira do senhor. Ele falou assim, se você quiser, vai lá no Flamengo. Você vai trabalhar, você fica comigo. Eu falei, depois eu vejo. Eu vou ficar uns 3 meses para ver o que eu vou fazer. Aí eu te procuro. Só que nesse meio tempo, eu acabei indo para o lado empresarial por uma coincidência, entendeu? Enfim, um italiano tinha que vir no Brasil, o cara que me conhecia falou, você fala italiano, o cara quer falar com o Giovanni, o jogador, negócio de jogador. E dali eu acabei entrando no negócio, achei interessante e segui, entendeu? Enfim, mas eu quase que fui para o lado também de treinador, não sei se daria certo, mas enfim, pelo menos ia tentar, né? Ô, Pedrinho, outra coisa rápida. Você era o empresário do Edmundo quando ele foi pro Corinthians? Era. Ele se deu bem, meu. A torcida, por mais que tinha um negócio contra o Palmeiras lá, contra o Palmeiras lá, de coisa, mas, pô, ele jogou bem, cara. Ele saiu por sim. Um negócio do Vasco. Hein? Não é isso não, Ernesto. Ele jogou bem, sim, cara. Jogou bem no Corinthians. Foi bem no Corinthians. E a torcida foi que gostava foi dele. Foi pouco tempo, mas... A torcida gostou. Sim. Ele, ô Gajo, o Edmundo é nosso e ninguém divide, certo, Gajo? Mas é o quê? Edmundo é nosso, é Palmeiras e Vasco e acabou, não tem essa de Corinthians. Ele teve no Santos também. Ernesto, o Edmundo é baixo. Pergunta pra ele, ele é baixo. Oi? Não, ele é baixo, mas a carreira. Mas esse é o carinho pelo perdão também. Vocês podem ficar com o Edmundo, eu prefiro ficar com a Cristina Mortágua. Fica com o Edmundo, vocês dois. Rapaz, você está querendo apanhar em casa, mano. Daqui a pouco sobe o tamanho aqui na cabeça. Tem problema, não. Ela sabe aqui que eu já virei caseiro. Não tem problema, não. Esquenta, não. Vai lá, Darlan. Darlan, para de. A gente já tá, vamos já começar a caminhar o encerramento, que a gente já tá segurando aqui o Pedrinho há muito tempo, né? É verdade. Eu tô tranquilo, se quiser virar à noite, a gente vira. Pedrinho. Eu queria perguntar, Pedrinho, o seguinte, na tua época, quando tu era negociado, quando tu foi negociado a primeira vez, cara, você como jogador nem participava da negociação, né? Como é que não, é? Qual... Não, cara. Tu nem sabia das paradas. Pra mim é isso aí. Olha só. Olha o amadorismo, tá? Quando eu saí do Palmeiras e fui para o Vasco, ok? Eu cheguei no aeroporto aqui do Rio, foi um torcedor lá que o pessoal mandou me buscar lá, e eu fui para São Januário. O seu Calçada, que foi um dos maiores presidentes aí da história do Vasco, o Fernando deve saber disso, né? Pelo da história nossa, né? Ele era o diretor de futebol. Então eu lembro que eu cheguei, me levaram para o almoço, depois eu fui lá para a sede, para São Januário mesmo, e me levaram para a sala do seu Calçado. E aí começou a falar de contrato. Eu e ele.
Quer dizer, eu sozinho. Você não tinha nada ainda? Nada. Né? Não tinha. Já estava lá, já. O negócio estava fechado. Mas assim, aí eu subi, começamos a conversar, e a gente não chegava no acordo. Ia ter um coletivo. Já estavam contando para eu já treinar para jogar no domingo. E me falaram, pô, Pedrinho, então vai. Eu tenho que falar com o seu calçado. Ah, o quê? Quem é o seu calçado? Eu nem sabia, né? Cheguei lá, não sabia nada. Eu fui, comecei a conversar com ele. A gente não acertou. Entendeu? Falei, tá bom, eu vou treinar, depois a gente volta a conversar. Eu fui e treinei. Já no time titular. Tomei banho. Caraca, voltei para a sala dele e a gente acabou de acertar o contrato. Quer dizer... Olha isso. Que maneiro. Que boa história. É calador, boa, né? História. Não é isso? Mas verdade, impressionante, foi assim. Impressionante, cara. Impressionante. Não, hoje não tem mais isso nem a pau. Ah, vem cá, e você pegou essa transição? Você chegou a ter empresário em algum momento ou não? Eu não cheguei a ter empresário. Entendeu? Não cheguei. Eu na época, quando eu fui para a Itália, o Disseu, uma vez, não, eu tenho um cara que me ajuda aqui, que era um tal de Antônio Caliendo. Até um cara que andou bem aí no mercado. E ele veio conversar comigo e assim, pá, sabe, mas acabou não fechando. Então eu não tive, não. Eu não tive. Eu que acertava meus contratos, entendeu? Meio que. Por isso que a gente chegava aquela conta lá dos 20 durante o ano ganhar, que o cara ganhava em um mês. Então é óbvio que mudou, isso mudou muito. Hoje não cabe mais isso, hoje a coisa está profissional, é bom, né? Por um lado é muito bom. Até porque você se tornou empresário também, né? Trouxe toda essa parada que você sentiu falta, deve trazer para o, né, pro teu trabalho hoje em dia. Não, com certeza. Eu também mudei um pouco, né, a minha atividade profissional, empresarial, eu fui mudando um pouquinho com o tempo, entendeu? Quando eu comecei empresarial, eu simplesmente tinha Edmundo, Felipe, Pedrinho, Zé Maria, Amaral, Tafarel, trouxe a volta do Romário, do Barcelona, que o Flamengo foi eu que trouxe. Enfim, eu tive uma gama de negociações importantes. Bem importante. Só falou de grande aí, pô. Eu estou esquecendo de algumas coisas ainda aí, mas tudo bem. Mas aí eu comecei a fazer aquela situação de você. Procurar. Até fugir, que eu vi a pergunta aqui embaixo, sair da minha. Tenta lembrar aí, depois nós vamos para essa aqui, que é muito boa. Eu saí dessa situação porque eu busquei. Eu queria começar a preparar melhor um atleta, um jogador, vai. Entendeu? Por alguns exemplos que eu vi que demorou para. Falei, bom, vou pegar um garoto de 15, 16 anos para ele dar uma. E trabalhando a cabeça dele, para ele entender melhor o profissionalismo e tal, enfim. E aí eu comecei a buscar jogadores jovens aqui no Brasil e mandar para a Itália, entendeu? Então, eu saí dessa... Aí eu acabei largando essa linha, né, de jogadores já de consagrados. Passei para essa linha. E agora eu estou numa coisa assim, intermediária aí e correndo atrás. Enfim. Agora aí, eu vi uma... Vamos falar a pergunta aqui, é que a gente é o seu amigo Tony, soltou um espirro e depois alguma outra coisa que eu nem queria comentar. E aí, ó. Mas vamos lá, Pedrinho, você recebeu alguma... Do Renan, do Beck de Roça, você recebeu alguma proposta de algum outro time da Itália? Então, recebi sim. Foi quando eu acabei voltando para o Vasco, ok? Eu estava indo no Catânia, mas eu queria só sair do Catânia, porque o presidente me convencia sempre, o presidente gostava de mim, e, enfim, era Catânia, Sicília, você sabe, né? As coisas são meio ali, a máfia era um pouquinho complicada, né? Então a gente acaba se envolvendo com a palavra, tem que dar a palavra, não sei o quê, aí eu fui ficando. Lá beníssimo, hein? Aí eu consegui convencer que eu ia embora. Só que aí ele não queria que eu fosse para nenhum time da Itália. E o Eurico foi me buscar.
Eurico Miranda. Foi me buscar lá em Catânia. Negociou, parará, Pandura, eu peguei e vim embora. Cheguei, e eu, só que eu estava com uma situação de querer ficar na Itália. E quando eu cheguei aqui no Brasil, um empresário italiano me ligou. Falou, Pedrinho, a Udinese é você. Para eu ir para a Udinese. Pô, eu fiquei maluco. Mas aí eu já tinha saído, passado, né? Eu já tinha voltado, estava aqui no Brasil. Eu ia assinar um contrato com o Vasco. Aí eu fui e pedi para o seu Calçada. Calçada, apareceu uma oportunidade, eu gostaria de continuar na Itália, não sei o quê, parará, parará. Ele falou, não, Pedro, se tá bom para você, tudo bem, a gente tinha um bom relacionamento, né? E só que aí o clube, o Catania, não aceitou dar minha liberação, porque ele achou que tinha sido uma triangulação, que eu vim para o Vasco, mas eu ia para o Udinese, para o Udinese não pagar o Catania, entendeu? Aí o Catania falou, acontecia muito isso naquela época, né? É, isso aí. Aí o cara falou, não, a gente não solta a tua liberação, só solta a tua liberação quando fechar o mercado italiano. E aliás, janela, o Cafu, né? Quando veio para o Palmeiras, foi assim, lembra? Que ele sai do São Paulo, vai para o Parma, fica menos de um ano no Parma e logo aparece no Palmeiras. Foi uma triangulação assim também, né? É, mas acho que foi para Espanha. Não, ele foi para o Saragossa. Saragossa, Parma e voltou para o Palmeiras. Foi uma triangulação, foi para um direto do São Paulo para o Palmeiras. Antônio Carlos, a mesma coisa. É, isso aí tem, isso acontece. Isso acontece. Agora, são situações que eu queria voltar para a Itália, entendeu? Mas acabei ficando no Vasco mesmo, aí depois passou, fiquei e encerramos por aqui mesmo. E foi campeão, né? E qual time você gostaria de ter jogado no Brasil e qual o seu time de infância? Qual o seu time do coração? Pois é. Então vamos lá. Eu comecei a jogar muito cedo. Eu comecei a jogar na Portuguesa com 12 anos, sei lá. Eu já estava 13 no máximo. Então meu pai era São Paulino. Tá? Meu pai era São Paulino e ia assistir jogo mesmo. E o meu pai levava para ver o jogo. Então, no campeonato de... Qual foi o campeonato? 69, acho, cara. Ah, 60... 60... Quando o Santos idade de Pelé e por aí vai... Então, meu pai me levava em todos os jogos. Então, praticamente, eu assisti todos os jogos do São Paulo, na concha acústica ainda. Então, com bandeira. Meu pai caiu. Do São Paulo. Eu levava, meu pai me levava e, obviamente, me botava a bandeira. Então, o único time que eu torci um pouco, porque pouco, eu digo, eu torci bastante, mas pouco tempo foi o São Paulo. Porque meu pai me levou para ver jogo lá. Me levou. Nós íamos ver jogo em Araraquara. Então, no caso de 67, eu acho, que o São Paulo perdeu para o São Paulo. É longe, hein? Araraquara é longe. Exatamente. Então, eu estava num jogo, Santos, era São Paulo e Corinthians, e o Santos estava jogando no interior de São Paulo. Então, nós estávamos no Pacaembu, e se o São Paulo ganhasse do Corinthians, São Paulo empatasse, acho que já era campeão. Então, estava acabando o jogo, estou campeão, 67, eu acho. E aí, o São Paulo... O Corinthians faz um gol no último minuto, não sei o quê, levou o jogo para ter uma final Santos-São Paulo. De novo, o Santos passou por cima, porque era muito mais time. Então, normal, da minha infância, muito rapidamente, eu tive essa passagem. Entendeu? Depois eu passei a torcer para a Portuguesa, depois eu passei a torcer para o Palmeiras, eu torci para o Vasco, entendeu? E eu tenho hoje, e obviamente, tenho muito carinho por esses dois clubes aí, Palmeiras e Vasco, por ter passado alguns... da minha carreira. História. Meus filhos são vascaínos. Todos eles. Você está quantos anos no Rio já, Pedrinho? Ah, eu vim para cá em 82, tá, para jogar. Aí depois fui para Itália, voltei. Eu fiquei direto aqui, cara. Eu praticamente fiquei direto aqui. Anos. Não, eu pergunto porque, cara, você já pegou o sotaque carioca
Bastante. Hora que você manda dar uma paulistada, mas você está muito mais carioca do que paulista falando. O paulista fala que eu tô carioca e o carioca fala que eu continuo sendo paulista. Eu não tenho mais identidade linguística. É uma mescla, mas você está mais carioca do que paulista. Eu acredito, eu normal, também estou achando, né? Que sim. Eu tô achando que é uma convivência já bem, bem longa, graças a Deus. Assim. Então, bora para os finalmente aí, Darlan. Não, mas e qual time ele gostaria de ter jogado no Brasil? Time antes que ele jogou? Algum que não jogou, né? Então, sim, eu tive uma possibilidade para ir para o Internacional uma vez, uma negociação, gostaria de ter ido, entendeu? Quer dizer, eu estou satisfeito com os times que eu joguei. Eu tive uma vez o Jorge Elau, depois que eu tinha parado também, Jaldi, ele se encontrou comigo, um cabeleireiro, aqui na Barra. E ele falou, pô, você parou mesmo? Falou, pô, não, cara. Bom, começamos a conversar sobre a possibilidade de repente, jogar no Flamengo. Quer dizer, tiveram algumas coisas que poderiam ter acontecido, entendeu? Mas, enfim. Grande Jorge Lalau. Ainda bem que você não teve essa mancha na sua carreira, olha aí. Que mancha, rapaz. Teve uma mancha. Está se recuperando, ele teve um problema grave aí de saúde e está se recuperando. Eu vi falar disso esse final de semana. É. Mas ele jogou no Banguzão, então tá bom. Foi campeão da Taça Rio. Aquela Taça Rio do Bangu, você estava lá, né, Pedrinho? Não. Não. Eu pensei que não. Foi pelo Vasco. Pelo Vasco. Foi pelo Vasco. 87, foi 87. Foi aquele campeonato de 87, aquele campeonato que deu aquela confusão de Flamengo campeão ou Sport campeão que é até hoje. Na verdade. Isso, Sport campeão, verdade, O Bangu, eu estava jogando pelo Bangu, e o Bangu tinha um time forte. Mauro Galvão, Márcio Rossini. Marinho, a defesa do Bangu era Edivaldo, Márcio Rossini, Mauro Galvão e eu. Todos os jogadores da seleção brasileira. E Gilmar era o goleiro ou já não era mais o Gilmar? E Gilmar o goleiro. Caraca, Gilmar, goleiro. Que defesa! Que massa do Bangu. Artuzinho, Marinho, Nando. Era um time. E o que aconteceu? A o semifinal. Tobi nesse time, não? Hein? Tobi. Tava. Tava. O Tobi tava em 85, que ele tava no Curitiba. É isso aí, depois ele foi pro Bangu, é isso mesmo. Isso aí, tava. E a gente jogou a semifinal contra o Sport. Aqui no Rio, foi 3-2 para nós. A gente era para ter ganho demais, porque o nosso time realmente era muito bom, entendeu? E nós fomos para lá, para Recife, e perdemos lá por 2-1. Quer dizer, a gente ficou fora por causa do gol qualificado. Porque senão a final seria Bangu e Guarani. É isso aí. Entendeu? Quer dizer, a gente teve tudo para eliminar o Sport. O Sport tinha Ribamar jogando a única fase boa, né, eu acho, da carreira dele. Foi e ali. Era o Leão o treinador do Sport. Leão era o treinador, tinha um ponta-direita chamado Robertinho, que jogava muita bola, você deve ter marcado ele. Ponta-direita. O técnico do Bangu na época era o Moisés, né? Não era o Moisés. Aí já tinha também... O Zagallo chegou a ser técnico nosso lá um período, mas já não era ele, não. Jair Pereira, aí, talvez? Não, também não. Era um muito assim, como me fugiu o nome agora, era aquele cara que estava sempre lá, entendeu? Saía um treinador, ele ficava e tal, aquela coisa de interino. De cebola da vida. Tipo Marcão no Fluminense. Isso aí. Tipo Marcão. Tá indo bem, né? Tá indo bem. Aí. Maravilha. Vamos lá, Darlan. Então, partir para o encerramento? Então, vamos lá. Pedrinho, muito obrigado, cara. Pô, foi uma honra receber você aqui. É um cara gigante, tem uma história maravilhosa no futebol. Muita coisa para ensinar aí para todo mundo, para a gente. Pô, obrigado. Cara, você tem aqui um canal aberto para você vir aqui falar, divulgar as suas paradas, o que você quiser, sempre que você quiser.
falar alguma coisa e precisar divulgar, você pode vir aqui falar com a gente. Claro. E agradecer, cara. E, a gente mantém o contato e, pô, sempre que você quiser, você tem aqui um canal para você usar para as suas práticas que você quiser. Beleza? Obrigado, foi uma honra. Galera, roda aí, despedida, vamos deixar o Pedrinho falar por último e a gente encerra. É isso aí, vamos lá, Gajo. Se alguém que tiver mais alguma pergunta, aproveita, já faz. Então, boa noite, Ernesto, Júnior, Darlan, Tony, ao Leandro aí, tá? Pela primeira vez aí, primeiro de muitas aí, a gente espera. O Rafa que deu... Voltou. E um agradecimento especial ao Pedrinho, quero te agradecer em nome da torcida do Vasco por tudo aquilo que você fez nas quatro linhas, por honrar a camisa, tá bom? Que hoje em dia a gente vê muito pouco os atletas honrando as camisas como deveriam, né? Pelo menos com o entusiasmo que antigamente você acabou mesmo de falar, que era, o valor era muito menor, mas a forma como você era encarado os jogos era completamente diferente da de hoje, então... Só nesse quesito eu já quero te agradecer aí pelo grande título aí também que você ajudou a conquistar. Até vou te fazer uma pergunta. Você continua com o CT de Itaguaí? Você tem o CT de Itaguaí? Não? Continuo, tem. Sim. É que eu lembro que o Vasco chegou a treinar na época lá, na época do Roberto Dinamite, chegou a treinar. Ficou 5 anos lá. Isso. De lá saiu Douglas Silva... Saiu Paulinho, saiu Luan, saiu Thales Magno, saiu essa turminha toda lá. Não, é isso aí, você pode fazer um jabazinho pelo Vasco, também. Pelo Vasco, não por mim, não. Claro. Você pode fazer aí um jabazinho aí do CT também. Pois é. É lógico. Não, e pode fazer. Depois, quando você der as suas considerações finais, pode aproveitar aí à vontade. Só pode, como deve, é isso aí. Agradecer a galera aí do chat, mais uma vez, por estar com a gente, por participar e por mandar sempre aí boas colocações aqui para o debate ser legal, né? Acho que isso é importantíssimo também. É isso aí. Família Vascaína, vamos continuar acreditando, né, Pedrinho? Continuar sempre acreditando. Enquanto houver chances matemáticas, a gente acredita. Ainda está difícil, mas acho que a resposta tem sido dada em campo, então agora eu acho que... É continuar mais um pouquinho assim nessa toada que dá para conseguir alguma coisa. Ainda só depende da gente. Então, já esteve mais difícil. Muito mais difícil. Então a questão é essa: é manter a pegada, acreditar que é possível e ganhar os jogos. Ganhando os jogos, eles não têm mais o que fazer, tá bom? Ainda tem 30 pontos em disputa. Isso aí, ganhar os jogos. Porra. É óbvio. Ganhar os jogos. O que você quer que eu te diga? Perder os jogos, pô. Porra. Até o Pedrinho caiu, caramba. Brincadeira, cara. Isso é um mau sinal, hein, pô. Vamos lá, então, galera. Pode continuar aí. Boa noite. Vai pro Sérgio, pro Rafa agora. Pô, só um boa detalhe noite. Aqui. Ô, Pedrinho, aqui não fica sem informação. O técnico é o Ananias. Ananias do Bangu, aí, beleza. Show. É isso aí. Vai, Rafa. Pedro tá aí ainda? Eu acho que ele bloqueou. Acho que tá bloqueado ali. Tá travado. Mexeu um pouquinho. Vai lá, Rafa. Galera, mais uma vez, obrigado. Jaldi, foi um prazer. Ó, demais, legal demais. Ernestão, tamo junto. Darlan, um beijo no coração. E Queiroga. Parabéns, hein, Rafa? Ficou mais velhinho no sábado, hein? Parabéns ao vivo agora aqui. É isso aí. Obrigado a todos vocês. Sérgio, obrigado. Tony, um abraço, galera do chat. Quinta-feira nós estamos juntos de novo. Fiquem todos com Deus. Muito legal, viu? Muito legal. Se o Pedro voltar aí, dá um abraço nele. Tamo junto sempre. Eu acho que ele tá aí, Pedrinho. Tá não. Pedrinho tá travado. Tá não. Quer dizer. Não sei. Vamos lá, Léo. E aí, Pedrinho? Não tá, cara. Tá não, caiu. Léo Bolado. O Botafoguense Bolado. Vamos lá. O fim é. Muito obrigado pelo convite. Quinta-feira, Serrajo o Verbo. É isso aí. Bom, eu achei muito interessante essa ponte aérea aí, a galera de São Paulo. Pô, muito legal, né? Pô, achei muito legal aí o Bolados e me senti super bem.
Tamo junto, galera. Ó, o jogo ali na Série B, lá o Remo e Curitiba empatou. Empatou. Foi bom pro Fogão. Curitiba não afastou, não. Leandro, olha só, eu já falei isso aqui várias vezes. Uma das esperanças até anteriormente a isso aí, do Vasco conseguir esses resultados, era que o nível tá baixíssimo, tá muito fraco, cara. São horríveis. Todos os times, sem exceção, são horríveis. Então, basta jogar um pouquinho de bola, cara. Fazer uma pressão alta e ganhar a maioria dos jogos. Já falei isso aqui várias vezes. Mas eu acho que o Cruzeiro tá difícil para ele lá, hein, pro Fechou. Não, o Cruzeiro acho que já é difícil, que já tá muito ponto atrás. E tinha que ganhar todos os jogos. Até cair. Eita. E, ó, show. Tamo junto, galera. É isso aí. Que draga, hein, do Cruzeiro. Vai. É isso aí. Tony, é isso né, aí. Tony? Também caiu o Tony. Ah, não, o Tony tá aí. Tá aí o Tony. Ó, o Pedrinho me mandou uma mensagem aqui. Acabou a bateria do celular dele. Tô vendo se ele sobe pelo... Aliás, a bateria do notebook dele. Tô vendo se ele sobe aqui pelo celular só para dar um tchau para nós. Dá um tchau. Maravilha. Por isso, vamos lá. Vamos lá, Tony. Vai lá, Tony Tornado. Tá. Ó o Pedrinho aí. Aí o Pedrinho aí. A bateria. Pô, rapaziada, o computador zerou. Acontece. A gente vai encerrar rapidamente aqui. Vamos lá, Tony. Tá, Pedrinho, acho que você não escutou. Aqui não fica sem informação. O técnico é o Ananias, do Bangu. Ananias, perfeito. Ananias. Quero dar boas-vindas aí pro Léo, que vai agradecer também nosso quadro aqui, Rafa, Queiroga, Jaldi. Jaldi, se preocupa com o Corinthians não, velho. Depois a gente conversa melhor. Não. Os petrodólar lá, tem um petrodólar lá. Darlan, Ernesto. Pedrinho, muito, muito obrigado pelo seu tempo aí, por você compartilhar essa Tamo junto, companheiro. Você compartilhar aí suas experiências aí conosco aí, eu acho que agradeceu bastante aqui a nós aqui, ao pessoal do chat, né, a todos aí que tem. E como o Darlan falou, canal aberto aí, sempre que precisar, nós estamos aí para conversar também sobre outras coisas aí que venha necessário aí. E Darlan, eu já tô começando a achar que você tá com medinho já, viu? O negócio tá chegando, você tá vendo que o negócio tá ficando louco. Não. Eu? O Jaldi, desculpa. Ele já tá vendo que o negócio tá ficando louco. Tá variando, cara. Ô, Pedrinho, não liga não. Esse cara é corintiano, é assim mesmo, tá, Pedrinho? Já tá chegando. É o Bande Ô, já, tá Tony, chegando Paulinho, tá... já tá chegando o Paulinho, Romarinho, Cavani, aí você segura a onda aí. Pô, nós temos um empresário do futebol aqui, não fala isso não, Tony, pelo amor de Deus, cara. Ô, Tony, eu só quero lhe pedir um grandíssimo favor, nas próximas vezes que o senhor for espirrar na live, deixa no mudo para não aparecer outros sons aí também. Mas não deu. Eu tenho, tudo certo. Por cima e por baixo. Rapaz, o pior que foi mesmo, Ernesto, tá aí, eu zoei, o cara se acusou aí. O Renan comentou aqui, cara, sensacional. Ele tava segurando a hora ali. Eu não vi, não tava na hora, pois não. Pois é. Vamos lá, Jorge. Deixa eu puxar e deixar pro Ernesto finalizar aí. Pedrinho, primeiramente, obrigado pela presença, muito bacana, uma honra sempre trazer galera que faz parte do futebol com as suas histórias, para enriquecer aqui o canal. Pô, muito obrigado, você é um cara muito bacana, já é carioca, pelo sotaque já é carioca. É mesmo. E só por ter jogado, eu não digo nem no Vasco não, mas ter jogado no Bangu, então mais carioca ainda. Eu falo diferente, que eu gosto de brincar, gosto de zoar, gente, eu tenho uma pegada mais de zoação. Não vou falar diferente do Tony ou Darlan, que não vou falar com essa história que o canal está aberto, não, que o canal aqui, pelo menos o meu não está. As portas aqui dos bolados estarão sempre abertas aqui para qualquer participação sua, de colegas, se quiser representar alguma coisa sobre seu trabalho, seus empreendimentos, seja sempre bem-vindo. Muito obrigado mesmo, enriqueceu bastante aqui nossa live. Quero agradecer também, primeiramente ao Leandro aí, o botafoguense, grande botafoguense aparecendo aí, espero que dê continuidade para ele resenhar bastante, para você ser bastante zoado aí, que a gente vai pegar no teu pé, isso aí não tem a menor dúvida, mas você já viu que é um cara que tem
É uma brincadeira aí, tranquilo, leva na boa. É, e o que eu falo, igual aquele se beber não case, eu falo que acontece na live, fica na live, galera. Acabou, é acabou aí. A brincadeira. É Rafa, grande abraço, meu fornecedor, tamo junto. Sempre, hein? Parabéns aí também, irmão, pelo seu aniversário. Tony, meu querido, Tony Tornado, o rei das bufas ao vivo, rei do encerramento, derrubador de live. Derrubador de live. Grande abraço. Tamo, ó, não fala tamo junto, não, que foi depois desse tamo junto que você encerrou geral. Mas tamo junto, que não tem barco, Hernan Barcos aqui, não. Grande abraço, Tony. Fica com Deus aí. Gajo, grande abraço. Valeu. Darlan, meu Rufus, meu querido Rufus, amigo. Tamo junto, irmão. E Ernesto, meu amigo do Porquinho Ladrão. Tamo junto também, irmão. Termina É isso aí. Termina aí. Vamos lá. Um abraço e mandar um abraço aí pra galera rubro-negra, pra minha nação, ó. Saudações rubro-negra. Tudo nosso, rapaziada. É, desculpa, viu, Pedrinho? Isso aqui é, a gente tenta, mas não tem jeito. É um fofarrão, tá, Pedrinho? Nível cai. Mas é isso aí. Mas vamos lá. Mais uma vez, primeiramente aí, grande Léo, seja bem-vindo aos Bolados. Agora é o Léo Bolado. Você acaba de ser batizado como Léo Bolado. Tem que escrever ele, Léo Bolado. Exatamente. O Rafa Bolado temos aí, o Tony Bolado. Quero mandar um grande abraço para vocês, dois grandes amigos aqui que eu tive o prazer de chamar aqui para o canal. Gajo Bolado, meu... Aliás, amanhã, 9 horas... É, verdade. Tá? Nossa, 9h30. Amanhã, 9h30, desculpa. Amanhã, às 9h30, Cartoleiros Bolados, que tem rodada no meio da semana. Então nós vamos fazer aquela resenha sobre Cartola. Verdade. Amanhã, às 9h30, eu e Gajo Bolado. Mais tarde, vocês receberão os links aí. Mas quem tiver, ativa o sininho lá que vai receber... Vamos falar aí sobre a rodada do meio da semana. E na quinta-feira nós temos uma rodada. Vamos voltar com o Embolando a História, falando sobre goleiros. Vamos falar. Como dizem aí no Rio, a porrada vai estancar, porque nós vamos falar de goleiros aqui na quinta-feira. Não, a porrada vai comer mesmo, não é estancar, não é comer. A porrada vai comer, meu irmão. Porra. Eu vou chegar aqui, sabe como? Boladão, meu irmão. Boladão, né? Vai comer. Acabou de falar que vai abrir canal, vai comer. É isso aí. Agora, o que oferece agora, é muito, não, Darlan. E para finalizar aqui, Pedrinho, foi um grande prazer, Pedrinho, realmente. É uns fanfarrões. Eu tô tentando falar. Isso aqui é um canal sério. Fala, Ernesto. Cacete. Pedrinho. Mais uma vez, eu quero agradecer aí pela sua atenção. Você foi um cara que, quando a gente conversou aí, você sempre foi muito atencioso comigo e com os bolados aqui. Agradecer o André, que fez essa ponte aí com você. E, Pedrinho, se você souber aí algum camarada seu aí do meio que top participar de uma resenha aqui, que tem um conteúdo semelhante ao seu, nós estamos abertos, você tem o meu contato, vamos para cima, vamos bolar, que a gente gosta da resenha. Espero que você tenha gostado, e a gente gosta muito da resenha aqui, e pessoas como você que trazem histórias maravilhosas, né? Essas histórias que você trouxe do Palmeiras, do Vasco, da Itália, e que nos enriquecem muito. Muito obrigado, Pedrinho. Agora a palavra é sua. Vamos lá. Bom, meus amigos, antes de mais nada, agradecer, né? Eu que agradeço aí o convite que vocês me fizeram. Foi um prazer enorme, né? Participarmos aí dessa conversa descontraída, né? com conteúdo e de uma maneira que engrandece, né? Os comentários, as trocas de opiniões. Cada um procurando falar aquilo que realmente acha, que aquilo que entende. E é isso. Eu mais uma vez agradeço, tá? Espero ter outras oportunidades de estarmos juntos aí, né? Eu estou aí com o contato do Ernesto aí, então Jaldi, Darlan, Fernando, Tony, Rafa, Leandro, eu vou mantendo contato, vamos ver se a gente consegue trocar aí de alguma forma os nossos contatos, tá? E estaremos sempre
que possível, trocando uma ideia aí, tá? Foi realmente maravilha. Um prazer estar com vocês. Tá? Prazer foi nosso, Pedro. Prazer nosso, prazer e Pedrinho, nosso. Pedrinho, eu vou pegar o contato do Pires e vou passar para você, para vocês estabelecerem aí. Logo mais o Pires vai estar aqui conosco também. Maravilha, maravilha, tá? Que vocês continuem com esse mesmo entusiasmo aí e trabalhando sempre firme, tá bom? Muito obrigado, Pedrinho. Muito bom ouvir isso de você. Obrigadão mesmo. Um abraço. E vamos bolar! Valeu, rapaziada. Grande abraço. Deus, um abraço. Boa semana, galera. Valeu.